Bom, vamos seguir na linha da sociologia, né? Hoje de manhã tivemos uma mesa de cidades, vamos continuar o tema muito afim, né? Nós vamos falar agora sobre direitos, desigualdade e movimentos sociais, categorias muito caras, as minhas pesquisas também, né? Eu queria apresentar a mesa, uma mesa assim, de especialistas e de amigos, né? Vou começar pelo mais longe, mas ela não vai ser a primeira a falar, não. Aliás, duas de São Paulo, né? A Maria da Glória Bon, ela é professora, da Unicamp e da Federal do ABC agora, né? E ela é pesquisadora do CNPq, fez pós-doutorado na New School of Social Research e para todos aqui, mas agora vai ser muito livre nos meus cursos de movimentos sociais, né? E ela pesquisa movimentos sociais desde a década de 80, né? Então é uma grande referência, fez uma compilação teórica muito importante sobre as teorias dos movimentos sociais, né? Então, e ela hoje vai falar para nós sobre os movimentos sociais contemporâneos. Tá? A Márcia Lima é uma amiga, uma querida ex-professora do departamento, né? Ela era professora do departamento até que ano? Né? 2003. Né? E agora ela está na USP, professora do Departamento de Sociologia da USP e no SEBRAP. E a Márcia acabou de chegar, muito chique, ela teve uma fellow em Harvard, passou 9 meses na Universidade de Harvard fazendo pesquisa. O Marco Antônio Pamplona é o nosso da casa, né? é um professor titular do Departamento de História, professor que tem uma longa trajetória na PUC, né? Foi professor da UF também, e ele agora está fazendo um centro muito interessante, um centro interdisciplinar de estudos ibero-americanos. Então, além de gostar de cavalgar, né, Marcos? Então é a grande aposta que o Marco Antônio tem agora, é esse centro interdisciplinar, que é porque sempre gosta muito dos centros interdisciplinares, né? Então, o nosso tempo sempre vai ficando pouco para começar, né? Queria agradecer a vinda da Maria da Glória, a vinda da Márcia e do Marco Antônio, né? A gente vai fazer um espaço nas agendas ocupadas, é sempre até uma honra e um privilégio, tá? com essas mesas tão boas aqui, essas discussões tão sólidas que nós temos tido, né? ontem com a Márcia. Então é realmente essa é a penúltima mesa, depois nós vamos ter uma do Felipe Susequins, né, que vai falar sobre a questão ambiental. Então, acho que os assuntos estão sendo contemplados, né? Hoje de manhã a Célia estava falando sobre desigualdade social no Brasil, né? E agora está no falar que essa desigualdade tem cor, né? Que você tem uma desigualdade social, que tem uma desigualdade racial aí no meio que não dá para você não considerar, né? Então esse vai ser o tema da Márcia. E o Marco Antônio, na sua função de historiador, vai fazer uma trajetória dos movimentos sociais e do conceito de cidadania desde o século XIX. Tá? Então, passo a palavra primeiro ao Marco Antônio, que ele vai dar essa perspectiva histórica. Depois a Márcia fala sobre direitos, desigualdade no contexto racial, e a Maria da Glória vai falar sobre os movimentos contemporâneos. Aqui está a Maria Gomes, desculpa, Maria da Glória, Maria da Glória, né? Bom, então vamos lá, cada um fica uns 25 minutos para dar tempo para depois nós termos um debate, né? Obrigado, Ângela. Em primeiro lugar, quero agradecer aos colegas todos, né, por estarem presentes, essa oportunidade. E eu vou fazer um pouco a minha função de contextualizar um pouco o momento-chave em que determinados direitos, né, e um vocabulário político da modernidade, né, se instaura aqui entre nós, né, a partir, sobretudo, do fim da ordem colonial, do início aí dos movimentos de independência, formação de Estados Nacionais na Ibero-América como todo, particularmente no Brasil, e como esse vocabulário chega a gente, né, ideias como liberdade,
liberdade, cidadão e outros termos, né? E a ambivalência do uso dessas categorias nesse momento, nesse exato momento. E aí, isso me permitiria falar um pouquinho das desigualdades dessa sociedade de transição, nós estamos falando de uma sociedade de ordem ainda, uma sociedade que se pensa, né, como uma sociedade de diferentes condições de gente, né, saindo desse mundo colonial e ingressando nessas primeiras décadas do século XIX, né, que tem um vocabulário novo que está sendo utilizado, mas muitas vezes pensado com sentidos do mundo antigo. É um pouco essa a minha preocupação. E falar também dos movimentos sociais, ou eu diria assim, de manifestações ditas populares, ou da plebe, de setores pouco favorecidos nessas sociedades, que aparecem também com mais intensidade nesse período. Esse é um período de criação de uma nova ordem, né? De novas coalizões políticas, né? E um momento em que, pelo menos em tese, né, se permite uma abertura daquilo que a gente poderia chamar de cidadania. Né? Quer dizer, existiam cidadãos no passado, como existiam liberdades no passado, no sentido de privilégios, mas agora eu estou falando da liberdade, eu estou falando do cidadão, eu estou singularizando essas expressões, porque eu já estou pensando num mundo um pouco diferenciado. Né? Embora na prática isso não se dê overnight, não é uma passagem de uma hora para outra, né? Mas é lenta, né? Eu diria que o século XIX, com a formação desses estados nacionais entre nós, ele abre um período de arcaização do moderno e de modernização do arcaico, simultaneamente, né? Para usar uma expressão antiga, né? E isso daí vai conviver durante um determinado tempo. E é nesse contexto que a gente pensa os movimentos sociais, pensa essas participações populares e como que eu tenho um legado dessa velha sociedade que vai estar presente, vai ser trazido, limitando de alguma maneira, né, criando um certo constrangimento, né, para ideias, para ampliação da cidadania no final do século XIX e no início do XX. Né? Então, eu diria o seguinte, que essas décadas finais do século XVIII e XIX, elas são marcadas por essa crise do mundo colonial e por fraturas bastante profundas nessa ordem do Antigo Egito. Né? Isso é um processo mais geral, a gente fala de revoluções atlânticas, na verdade, né? Que vivenciam um conjunto, aqui na Ibero-América, vivencia-se um conjunto de transformações políticas mais de longo prazo. Localizar, diferentemente do caso pioneiro da Revolução Americana, né, 1776, que abre, inicia, né, esse processo e que depois vai parar na França, né, na Revolução Francesa, depois vem para o Haiti, para esse lado daqui, que trouxe essa ideia de revoluções modernas atlânticas, né, depois vem a vez da Ibero-América, né, quer dizer, os dois grandes impérios mais consolidados nesse momento, nos anos 20 e 30 do século 19, sobretudo a partir do bloqueio napoleônico, se esfacelam. Se esfacelam e, por volta de metade da primeira. Em 1930, 40, eu já tenho 25 novos estados nacionais aqui no continente. Né? Então, isso daí é uma mudança muito brusca de uma geração, né? Em que também os conceitos políticos, né, do período estão sendo ressignificados. Né? E é nesse momento que a gente começa a falar de um vocabulário político em que o velho e o novo estão convivendo ainda. Né? Os termos são ambivalentes. Né? Então, por exemplo, liberdade. Né? Liberdade tanto pode ser entendido à época como as antigas liberdades, né? Vistas como privilégios, liberdades de determinados setores dessa sociedade são diferentes de outras, liberdade de um artesão, liberdade de um nobre, liberdade. Né? Até pensando a ausência da liberdade, no caso do limite do escravo. Né? Ou a ideia de cidadão associado a relações de vicinidade, como na América Hispânica se costumava falar. Né? O vecino, o vizinho, né? Ele era o antigo cidadão, né? Era aquele elemento de uma determinada cidade, que era um homem de condição, que era respeitado na sua localidade, ele era muitas vezes chamado cidadão. Ou a própria possibilidade de falar do liberal antes do liberalismo, né? Quer dizer, o Skinner tem um trabalho muito interessante, né, que sobre isso, né,
que é a liberdade antes do liberalismo, né, que é um, mostrando como é que esses conceitos, né, têm outros significados nesse momento, têm vários significados. Da mesma forma que povo, né, quer dizer, que é outra palavrinha que entra em uso nesse momento, né, e povos, os antigos povos culturais, pueblos, né, como os espanhóis falavam, pueblos, pueblos da Espanha, né, que é uma outra conotação, mas agora eu estou singularizando esses termos todos, né, como diria o Kozek, estou transformando isso numa referência única, as nações, a nação, coisas assim. E é nesse contexto que é preciso a gente pensar um pouco como é que esses conceitos são deglutidos por uma sociedade que ainda é profundamente marcada por clivagens sociais, étnicas, raciais e religiosas, que todas ganham importância nesse período. Né? Se a gente pegar os termos da época, né, trabalha com história dos conceitos, já dá para perceber, né? Se a gente trabalha com os termos da época, os contemporâneos falavam de que era uma sociedade composta de homens do comum e homens de condição. Né? Mesmo na América inglesa, essa expressão é usada, os commoners e men of property and standing. Né? Quer dizer, que são categorias diferentes. Né? E esses homens de condição são aqueles definidos como possuidores, né, de bens, tangíveis e intangíveis. Né? Quer dizer, nós estamos falando de homens de cabedal, homens que têm terra, têm escravos, têm os comerciantes de grosso trato, enfim, propriedades, mas também tem os bens não tangíveis, que são igualmente importantes. Né? O critério de pureza de sangue, por exemplo, na América Hispânica, né, você tem terceirão, quarteirão, você tem as chamadas castas, né, que pesam na hora H. Né? Você tem as diferenças entre cristãos novos e cristãos velhos, numa sociedade da contra-reforma. Né? Quer dizer, isso, práticas de judaizantes e coisas assim que ainda contam nesse cenário. E até os critérios de racialização, que são sempre variados em cada uma dessas sociedades, às vezes mais virulentos, mais elevados, e as condições de acesso à cultura, ao letramento, também são distintas. Né? Tem inúmeros trabalhos, né? Eu lembro aquele trabalho do Chiaramonte, sobretudo, né? Pensando na região do Prata, mostrando o papel dessas ordens eclesiásticas naquele momento e a ligação disso com a Ilustração. Quer dizer, como é que essas coisas não estão separadas totalmente? O importante aqui seria, para perceber nessas sociedades, é que nenhuma dessas clivagens por si só era definidora de nada. Né? Quer dizer, é o amálgama delas, né, que acaba definindo o lugar desses homens na sociedade, que transforma quase que cada um desses homens em coisas muito sui generis. Tá? E a dificuldade de eu colocar todos os homens livres numa mesma categoria, né? Ou mesmo todos os homens de condição como iguais, quer dizer, como dando um estatuto diferente, que é o que mais tarde se vai fazer. Esse cenário é complicado com a existência dos não livres, né? Quer dizer, a existência do escravo, que seria a situação limite de exclusão, né? Exclusão e dominação levado ao limite. Aí eu estou trabalhando com essas duas categorias, né? De exclusão e dominação, muito pensando na Hannah Arendt, né? Na ideia dos tempos sombrios, né? Na Judith Clark também, né? E também alguns trabalhos, né? Eu acho que o mais recente é o da Danielle Allen, né? Ela tem um artigo muito interessante, The Invisible Citizens, né? Political Exclusion and Domination in Arendt and Anderson. Né? Ele foi publicado naquela revista, né, a Nomos, né, sobre um número especial sobre exclusão política e dominação, organizado pelo Stephen Macedo e pela Melissa Williams, publicados pela NYU. E eles fazem uma grande discussão e recuperam o Orlando Patterson, né, o nosso famoso sociólogo, de Harvard, né? E a sua definição, aquela definição do livro, né? a escravidão, Slavery and Social Death, né? Que é a escravidão como morte social, né? Mostrando o que isso significa nessas sociedades, né? Eu ter o escravo como uma condição de morte social, entendeu? Eu não lhe reconheço nenhuma existência social separada do seu senhor, mesmo as suas ligações com o seu passado são
descartadas, como também as suas relações com gerações futuras. Né? Então, é quase como eu percebesse que eu tenho um grupo nessa sociedade que são como inimigos, nas palavras de Patterson, vivendo na comunidade, ou são demasiadamente inferiores por natureza para serem associados com eles. É a exclusão levada ao limite e se mesclando um pouco com essa ideia da dominação. Ora, por que eu estou chamando a atenção nisso? Porque essa nossa sociedade, como várias outras nas Américas, né? E aí podemos lembrar, inclusive, a célebre República do Norte, né? Que é uma república escravista, né? Que quase 100 anos permanece com a escravidão. Ou, no caso da nossa monarquia constitucional, que é mais fácil lidar com um escravo numa monarquia constitucional do que numa república, né? Como a nossa americana, mas que também vai levar isso até o finalzinho do século. Né? Nós somos um abolicionista tardio. Somos aqueles que... E detalhe, a abolição aqui não levou a nenhuma transformação como a reconstrução norte-americana, após a Guerra Civil, né, nos anos 70, que há uma intervenção do Estado. Quer dizer, não, nada disso. Fomos invisíveis. Né? Quer dizer, ficam invisíveis essas pessoas nessa nossa sociedade. Né? E o legado desse passado na escravidão que está em todas as sociedades, como o Brasil, Cuba, Estados Unidos e várias outras da América Hispânica, que também contaram, né, a Venezuela, com um contingente significativo, né, desse tráfico humano, né, de africanos trazidos para a América durante quatro séculos. Ora, nesse momento de pós-independência, qual é a novidade aí? Né? É que, com o fim da ordem colonial, para usar uma expressão do falecido historiador muito querido, Winston Yanson, né? Ele dizia que as peças do mosaico se soltam. Né? Quer dizer, com o fim tanto do Império Ibérico português quanto do espanhol, né? Essas peças se soltam e não tem uma coisa pronta no lugar. Tem regiões abandonadas, né? Onde o poder local se fortalece barbaramente e assume, né? Experimenta politicamente. Daí eu tenho usado aquela frase inicial dizendo que a independência entre nós foi um conjunto difuso, né? Deu margem a esse conjunto difuso de transformações políticas a longo prazo, com experiências de autonomia e de soberanias as mais variadas. Né? Quando a gente pensa aqui, entre nós, as províncias do norte, optaram muitas no início em ficar junto de Portugal. Né? Quer dizer, o constitucionalismo do Porto era uma coisa interessante, manter-se a proximidade com Portugal era muito mais importante do que com esse Estado novo que estava sendo gestado aqui pela Corte Pedrinho, aqui no Rio de Janeiro, né? Quer dizer, reunindo as províncias de Rio, São Paulo e Minas. Né? Isso é uma experiência mínima em relação ao que já acontecia. Né? Quando eu penso o Pará, o Maranhão, né? O chamado Grão Pará, quando eu penso a Bahia e o Recife, né? Quer dizer, Pernambuco, que eram as sociedades mais densas, até do ponto de vista populacional, e mais complexas, né? Onde a escravidão já está há mais tempo, onde setores negros livres, libertos, enfim, é uma sociedade muito mais complexa mesmo, né, do que o que está acontecendo aqui no Rio Grande do Sul. No Rio de Janeiro. temos outros problemas lá embaixo, né, quer dizer, que isso era uma outra região, e não se tem controle nenhum, né, que vai dar a tentativa da Cisplatina e depois a disputa, né, para ver os porteiros, os elites grandenses, por aquela área que vai ser, no final, o Uruguai aí, em 21. Mas, enfim, é nesse momento que percebe-se nessa experiência de novas autonomias e soberanias que a participação desses setores que até então, aqueles outros livres, né, o chamado na época plebe ou populacho, né, que aqueles elementos que eram os homens livres e pobres dessa ordem escravocrata, acrescidos de alguns setores médios urbanos de baixa extração social, e que nesses momentos das guerras entre as elites, das disputas provinciais, né, eles adentravam na esfera pública, né, na praça pública, né, iam para as ruas e podiam
eram recrutados para participar, ora com um bando, ora com outro, né? Mas eles eram um momento que algumas reivindicações podiam ser obtidas. E esse grupo, considerado errático, perigoso, né? As elites evitavam ter que recrutar esses elementos, mas às vezes precisavam mobilizar esses setores urbanos, né? Eles tinham um traço comum, que era ser de uma sociedade mestiça, a maioria pardos, como eram chamados à época, né? E, em situações excepcionais, eles podiam levar essa política às ruas das principais vilas e cidades do período. Quando a gente fala dos movimentos sociais, a gente percebe isso claramente. E aí eu vou tentar, de uma maneira muito breve, falar de movimentos sociais ao longo do século, dividindo em dois tempos, dois momentos. Né? Os da primeira metade do século estão muito associados a essas lutas por soberanias de elites locais, né? Que estão envolvidos. Então eu tenho, por exemplo, posso começar com um movimento mais simples, como a época da Revolução do Porto, em 1820, né? Tanto no Rio quanto na Bahia, né? As praças e as ruas são tomadas por alguns tumultos e pessoas reivindicando aquelas bandeiras do constitucionalismo, do liberalismo. Né? Isso vai ser importante porque no ambiente de espaço público totalmente controlado, né? Isso abre a possibilidade da imprensa, dos patins, dos primeiros libelos aí mais liberais que vão atingir, se costuma falar nesse período, do vintismo, né? Quer dizer, mostrando essa injeção de liberalismo que começa a ocorrer em algumas cidades importantes aqui nas províncias. Um segundo momento já tem a ver com as insurreições e revoluções das próprias províncias brasílicas reagindo contra Dom Pedro. Né? Então, aí é que a gente começa a falar daquelas coisas clássicas, por exemplo, no Pará, em 22, o Maranhão, em 23, Pernambuco, tanto no período joanino, em 17, mas depois a Confederação do Equador, né? Em 24, né? Que de julho a janeiro, né? Quer dizer, de julho de 24 a janeiro de 25, Recife torna-se um epicentro, um exemplo para várias vilas das províncias vizinhas, da Paraíba, do Rio Grande do Norte, do Ceará. Né? É um movimento muito mais ampliado do que se pensa. Né? A Bahia também, né? Que já havia ensaiado lá no passado, em 98, mas agora em 22 também, e Assis Platina, né? Onde essas guerras, né, continuam, né, que também se tornam. Dom Pedro perde, né? A Cisplatina se torna, em 28, República Oriental do Uruguai, nem para os argentinos, nem para os brasileiros. Né? Em todos esses lugares, essas insurreições, elas acompanhavam alguns movimentos das elites. Isso seria totalmente diferente do que ocorre na segunda metade do século. Né? Na segunda metade do século, que é o momento de consolidação do Estado Imperial, momento mais conservador do segundo reinado, né? E sobretudo depois de 1870, né? Quando se aprofunda a crise da ordem escravocrata, né? E a luta abolicionista ganha as ruas, na década de 80, né? Estamos falando não só da discussão no parlamento, mas da discussão nas ruas mesmo, né? Essa ideia da manifestação política nas ruas começa a ter um outro caráter. Né? Primeiro que eu já tenho uma sociedade a caminho da modernização acelerada, né? com movimentos de trabalhadores urbanos, de caráter mais classista, né? Quer dizer, movimentos ligados mais à exploração econômica, greves, etc. Eu tenho lutas agrárias também envolvendo famílias de camponeses, os colonos, né, europeus pobres que vêm também para essa região. E tem os movimentos que eu estou chamando aqui, que eu estou privilegiando, que são esses das cidades, das vilas e das cidades, o que eu chamo de protesto popular com alvos mais específicos, né, e que acabam expressando melhor essa luta contra a exclusão e contra a ausência de cidadania. Né. Então, talvez o mais interessante desse seja o quebra-quilos,
né? Famoso movimento, vocês já devem ter ouvido falar, né? Que disseminado nas principais cidades e vilas nordestinas, né? Que teve no fim de 74, meados de 75, atinge a Paraíba, Pernambuco, Rio Grande do Norte e Alagoa, contra a implementação do sistema métrico decimal, né? Quer dizer, um novo sistema de pesos e medidas também, né? Que deixavam as pessoas acostumadas a, vamos dizer assim, o Brasil nunca teve uma coisa uniforme, né? Quer dizer, era um misto de medidas portuguesas com medidas inglesas adaptadas aos regionalismos, às localidades. Então, em cada lugar, até hoje existe isso, né? Ok, paulista, ok, mineiro, né? Existem diferenças que ficaram, né, na tradição aí, né? E eles também reagiam contra o que chamavam na época a cobrança do imposto do chão, né? Que é o imposto que começa a ser taxado sobre a propriedade, e uma coisa pior ainda, numa sociedade de mestiços, né, que está vivendo essa passagem de fim da escravidão, né, que é uma nova lei de recrutamento que aparece no período e que muitos libertos temiam que essa lei do recrutamento pudesse levá-los a novamente a serem reescravizados. Né? Esse é um momento, só para a gente lembrar, que desde 1850, que algumas leis com paliativas, né, para resolver o problema... Alô. Vamos seguir na linha da sociologia, né? Hoje de manhã tivemos uma mesa de cidades, vamos continuar o tema muito afim, né? Nós vamos falar agora sobre direitos, desigualdade e movimentos sociais, categorias muito caras, as minhas pesquisas também, né? Eu queria apresentar a mesa, uma mesa assim, de especialistas e de amigos, né? Vou começar pelo mais longe, mas não, ela não vai ser a primeira a falar, não. Aliás, duas de São Paulo, né? A Maria da Glória Bon, ela é professora da Unicamp e da Federal do ABC agora, né? E ela é pesquisadora do CNPq, fez pós-doutorado na New School of Social Research, e para todos aqui, Maria da Glória, vai ser muito livre nesse curso, em outras sociais, né? E ela pesquisa movimentos sociais desde a década de 80. Né? Então, é uma grande referência, fez uma compilação teórica muito importante sobre as teorias dos movimentos sociais. Né? Então, e ela hoje vai falar para nós sobre os movimentos sociais contemporâneos. Tá? A Márcia Lima é uma amiga, uma querida ex-professora do departamento. Né? Ela era professora do departamento até que ano? Né? 2003. Né? E agora ela está na USP, professora do Departamento de Sociologia da USP e no SEBRAP. E a Márcia acabou de chegar, muito chique, ela teve um fellow em Harvard, passou 9 meses na Universidade de Harvard fazendo pesquisa. Né? O Marco Antônio Pamplona é o nosso da casa, né? É um professor titular do Departamento de História, professor que tem uma longa trajetória na PUC, né? Foi professor da UF também, e ele agora está fazendo um centro muito interessante, um centro interdisciplinar de estudos ibero-americanos. Então, além de gostar de cavalgar, né, Marcos? Então, aposta que o Marco Antônio tem agora é esse centro interdisciplinar, e que a PUC sempre gosta muito dos centros interdisciplinares. Né? Então, o nosso tempo sempre vai ficando pouco para começar, né? Queria agradecer a vinda da Maria da Glória, a vinda da Márcia e do Marco Antônio, né? A gente vai fazer um espaço nas agendas ocupadas, é sempre até uma honra e um privilégio, tá? com essas mesas tão boas aqui, essas discussões tão sólidas que nós temos tido, né, ontem com a Marta. Então, essa é a penúltima mesa, depois vamos ter uma do Felipe, o seguinte, né, que vai falar sobre a questão ambiental. Então, acho que
os assuntos estão sendo contemplados, né? Hoje de manhã a Célia estava falando sobre desigualdade social no Brasil, né? E agora está vindo falar que essa desigualdade tem cor, né? Que você tem uma desigualdade social, que tem uma desigualdade racial aí no meio que não dá para você não considerar, né? Então esse vai ser o tema da Márcia. E o Marco Antônio, na sua função de historiador, vai fazer uma trajetória dos movimentos sociais e do conceito de cidadania desde o século XIX. Tá? Então, passo a palavra primeiro ao Marco Antônio, que ele vai dar essa perspectiva histórica. Depois a Márcia fala sobre direitos e desigualdade no contexto racial, e a Maria da Glória vai falar sobre movimentos contemporâneos. Aqui está Maria Gomes, desculpa, Maria da Glória, Maria da Glória, né? Bom, então vamos lá, cada um fica uns 25 minutos para dar tempo para depois nós termos um debate, né? Obrigado, Ângela. Em primeiro lugar, quero agradecer aos colegas todos, né, por estarem presentes, essa oportunidade. E eu vou fazer um pouco a minha função de contextualizar um pouco o momento-chave em que determinados direitos, né, e um vocabulário político da modernidade, né, se instaura aqui entre nós, né, a partir, sobretudo, do fim da ordem colonial, do início aí dos movimentos de independência, formação de Estados Nacionais na Ibero-América como um todo, particularmente no Brasil, e como esse vocabulário chega, gente, né, ideias como liberdade, cidadão, e outros termos, né? E a ambivalência do uso dessas categorias nesse momento, nesse exato momento. E aí, isso me permitiria falar um pouquinho das desigualdades dessa sociedade de transição. Nós estamos falando de uma sociedade de ordem ainda, uma sociedade que se pensa, né, como sociedade de diferentes condições de gente, né, saindo desse mundo colonial e ingressando nessas primeiras décadas do século XIX, né, que tem um vocabulário novo que está sendo utilizado, mas muitas vezes pensado com sentidos do mundo antigo. É um pouco essa a minha preocupação. E falar também dos movimentos sociais, ou eu diria assim, de manifestações ditas populares, ou da plebe, de setores pouco favorecidos nessas sociedades, que aparecem também com mais intensidade nesse período. Esse é um período de criação de uma nova ordem, né, de novas coalizões políticas, né, e um momento em que, pelo menos em tese, né, se permite uma abertura daquilo que a gente poderia chamar de cidadania. Né? Quer dizer, existiam cidadãos no passado, como existiam liberdades no passado, no sentido de privilégios, mas agora eu estou falando da liberdade, eu estou falando do cidadão, eu estou singularizando essas expressões, porque eu já estou pensando num mundo um pouco diferenciado, né? Embora na prática isso não se dê overnight, não é uma passagem de uma hora para outra, né? Mas é lenta, né? Eu diria que o século XIX, com a formação desses Estados Nacionais entre nós, ele abre um período de arcaização do moderno e de modernização do arcaico, simultaneamente, né? Para usar uma expressão antiga, né? E isso daí vai conviver durante um determinado tempo. E é nesse contexto que a gente pensa os movimentos sociais, pensa essas participações populares e como que eu tenho um legado dessa velha sociedade que vai estar presente, vai ser trazido, limitando de alguma maneira, né, criando um certo constrangimento, né, para ideias, para ampliação da cidadania no final do século XIX e no início do XX. Né? Então, eu diria o seguinte, que essas décadas finais do século XVIII e XIX, elas são marcadas por essa crise do mundo colonial e por fraturas bastante profundas nessa ordem do antigo regime. Né? Isso é um processo mais geral, a gente fala de revoluções atlânticas, na verdade, né, que vivenciam um conjunto, aqui na Ibero-América, vivenciam um conjunto de transformações políticas mais de longo prazo. Localizar. Diferentemente do caso pioneiro da Revolução Americana, né, 1776, que abre, inicia, né, esse processo e que depois vai parar na França, né, na Revolução Francesa, depois vem para o Haiti, para esse lado daqui, que trouxe essa ideia de revoluções modernas atlânticas, né,
Depois vem a vez da Ibero-América, né? Quer dizer, os dois grandes impérios mais consolidados nesse momento, nos anos 20 e 30 do século XIX, sobretudo a partir do bloqueio napoleônico, se espacelam. Se espacelam e, por volta de metade da primeira. Em 1930, 40, eu já tenho 25 novos estados nacionais aqui no continente. Né? Então, isso daí é uma mudança muito brusca de uma geração, né? Em que também os conceitos políticos, né, do período estão sendo ressignificados. Né? E é nesse momento que a gente começa a falar de um vocabulário político em que o velho e o novo estão convivendo ainda, né? Os termos são ambivalentes, né? Então, por exemplo, liberdade, né? Liberdade tanto pode ser entendido à época como as antigas liberdades, né? Vistas como privilégios, liberdade de determinados setores dessa sociedade são diferentes de outros, liberdade de um artesão, liberdade de um nobre, liberdade, né? Até pensando a ausência da liberdade, no caso do limite do escravo, né? Ou a ideia de cidadão associado a relações de vicinidade, como na América Hispânica se costumava falar, né? O vecino, o vizinho, né? Ele era o antigo cidadão, né? Era aquele elemento de uma determinada cidade, que era um homem de condição, que era respeitado na sua localidade, ele era muitas vezes chamado de cidadão. Ou a própria possibilidade de eu falar do liberal antes do liberalismo, né? Quer dizer, o Skinner tem um trabalho muito interessante, né? que sobre isso, né? Que é a liberdade antes do liberalismo, né, que é mostrando como é que esses conceitos, né, têm outros significados nesse momento, têm vários significados. Da mesma forma que povo, né, que é outra palavrinha que entra em uso nesse momento, né, e povos, os antigos povos no plural, pueblos, né, como os espanhóis falavam, pueblos, pueblos da Espanha, né, que é uma outra conotação, mas agora eu estou singularizando. Todos, né, como diria o Kozek, estou transformando isso numa referência única, as nações, a nação, coisas assim. E é nesse contexto que é preciso a gente pensar um pouco como é que esses conceitos são deglutidos por uma sociedade que ainda é profundamente marcada por clivagens sociais, étnicas, raciais e religiosas, que todas ganham importância nesse período, né? Se a gente pegar os termos da época, né, trabalha com história dos conceitos, já dá para perceber, né? Se a gente trabalha com os termos da época, os contemporâneos falavam de que era uma sociedade composta de homens do comum e homens de condição, né? Mesmo na América inglesa, essa expressão usada, os commoners e men of property and standing, né? Quer dizer, que são categorias diferentes, né? E esses homens de condição são aqueles definidos como possuidores, né, de bens, tangíveis e intangíveis. Né? Quer dizer, nós estamos falando de homens de cabedal, homens que têm terra, têm escravos, têm os comerciantes de grosso trato, enfim, propriedades, mas também tem os bens não tangíveis, que são igualmente importantes. Né? O critério de pureza de sangue, por exemplo, na América Hispânica, né, você tem terceirão, quarteirão, você tem as chamadas castas, né, que pesam na hora H. Né? Você tem as diferenças entre cristãos novos e cristãos velhos, numa sociedade da contra-reforma. Né? Quer dizer, isso, práticas de judaizantes e coisas assim que ainda contam nesse cenário. E até os critérios de racialização, que são sempre variados em cada uma dessas sociedades, às vezes mais virulentos, mais elevados, e as condições de acesso à cultura, ao letramento, também são distintas. Né? Tem inúmeros trabalhos, né? Eu lembro do trabalho do Chiaramonte, sobretudo, né? Pensando na região do Prata, mostrando o papel dessas ordens eclesiásticas naquele momento e a ligação disso à ilustração. Quer dizer, como é que essas coisas não estão separadas totalmente? O importante aqui seria, para perceber nessas sociedades, é que nenhuma dessas clivagens por si só era definidora de nada. Né? Quer dizer, é o amálgama delas, né, que acaba definindo o lugar desses homens na sociedade, que transforma quase que cada um desses homens em coisas um de sui generis. Tá? E a dificuldade de eu colocar todos os homens livres numa mesma categoria, né? Ou mesmo todos os homens de condição como iguais, quer dizer, como
redactando um estatuto diferente, que é o que mais tarde se vai fazer. Há esse cenário é complicado com a existência dos não-livres, né? Quer dizer, a existência do escravo, que seria a situação limite de exclusão, né? Exclusão e dominação levada ao limite. Aí eu estou trabalhando com essas duas categorias, né? De exclusão e dominação, muito pensando na Hannah Arendt, né? Na ideia dos tempos sombrios, né? Na Judith Clark também, né? E também alguns trabalhos, né? Eu acho que o mais recente é o da Danielle. Danielle Allen, né? Ela tem um artigo muito interessante, The Invisible Citizens, né? Political Exclusion and Domination in Arendt and Addison, né? Ele foi publicado naquela revista, né? Anomos, né? Sobre um número especial sobre exclusão política e dominação, organizado pelo Stephen Macedo e pela Melissa Williams, publicados pela NYU. E eles fazem uma grande discussão e recuperam o Orlando Patterson, né? Nosso famoso sociólogo, Ed Harvard, né? E a sua definição, aquela definição do livro, né? A escravidão, Slavery and Social Death, né? Que é a escravidão como morte social, né? Mostrando o que isso significa nessas sociedades, né? Eu ter o escravo como uma condição de morte social, entendeu? Eu não lhe reconheço nenhuma existência social separada do seu senhor, mesmo as suas ligações com o seu passado são descartadas, como também as suas relações com gerações futuras, né? Então é quase como eu percebesse que eu tenho um grupo nessa sociedade que são como inimigos, nas palavras de Patterson, vivendo na comunidade, ou são demasiadamente inferiores por natureza para serem associados com eles. É a exclusão levada ao limite e se mesclando um pouco com essa ideia da dominação. Ora, por que eu estou chamando a atenção nisso? Porque essa nossa sociedade, como várias outras nas Américas, né? E aí podemos lembrar, inclusive, a célebre República do Norte, né? Que é uma república escravista, né? Que quase 100 anos permanece com a escravidão. Ou, no caso da nossa monarquia constitucional, que é mais fácil lidar com escravo numa monarquia constitucional do que numa república, né? Como a nossa americana, mas que também vai levar isso até o finalzinho do século. Nós somos um abolicionista tardio, somos aqueles que... E detalhe, a abolição aqui não levou a nenhuma transformação como a reconstrução norte-americana, após a Guerra Civil, né, nos anos 70, que há uma intervenção do Estado, quer dizer, não, nada disso. Somos invisíveis, né? Quer dizer, ficam invisíveis essas pessoas nessa nossa sociedade, né? E o legado desse passado na escravidão que está em todas as sociedades, como o Brasil, Cuba, Estados Unidos e várias outras Américas Hispânicas, que também contaram, né, a Venezuela, com um contingente significativo, né, desse tráfico humano, né, de africanos trazidos para a América durante quatro séculos. Ora, nesse momento de pós-independência, qual é a novidade aí, né? É que com o fim da ordem colonial, para usar uma expressão do falecido historiador muito querido Winston Yanson, né? Ele dizia que as peças do mosaico se soltam, né? Quer dizer, com o fim tanto do Império Ibérico português quanto do espanhol, né? Essas peças se soltam e eu não tenho uma coisa pronta no lugar, eu tenho regiões abandonadas, né? Onde o poder local se fortalece barbaramente e assume, né, experimenta politicamente. Daí eu tenho usado aquela frase inicial dizendo que a independência entre nós foi um conjunto difuso, né, deu margem a esse conjunto difuso de transformações políticas a longo prazo, com experiências de autonomia e de soberanias as mais variadas, né? Quando a gente pensa aqui entre nós, as províncias do norte optaram muitas no início em ficar junto de Portugal. Né? O constitucionalismo do Porto era uma coisa interessante, manter-se a proximidade com Portugal era muito mais importante do que com esse Estado novo que estava sendo gestado aqui pela Corte Pedrinho, aqui no Rio de Janeiro, né? Quer dizer, reunindo
as províncias de Rio, São Paulo e Minas. Né? Isso é uma experiência mínima em relação ao que já aconteceu. Né? Quando eu penso o Pará, o Maranhão, né? O chamado Grão Pará, quando eu penso a Bahia e o Recife, né? Quer dizer, Pernambuco, que eram as sociedades mais densas, até do ponto de vista populacional, e mais complexas, né? Onde a escravidão já está há mais tempo, onde setores negros livres, libertos, enfim, é uma sociedade muito mais complexa mesmo, né? Do que o que está acontecendo aqui no Rio Grande do Sul. Desculpe, no Rio de Janeiro, né? No Rio Grande do Sul. Temos outros problemas lá embaixo, né? Quer dizer, que isso era uma outra região. E não se tem controle nenhum, né? Que vai dar a tentativa da Cisplatina e depois a disputa entre as elites porteiras, as elites grandenses, por aquela área que vai ser, no final, o Uruguai aí, em 21. Mas, enfim, é nesse momento que percebe-se nessa experiência de novas autonomias e soberanias que a participação desses setores que até então, aqueles outros livres, né, o chamado, na época, plebe ou populacho, né, que aqueles elementos que eram os homens livres e pobres dessa ordem escravocrata, acrescidos de alguns setores médios urbanos de baixa extração social, e que nesses momentos das guerras entre as elites, das disputas provinciais, né, eles adentravam na esfera pública, né, na praça pública, né, iam para as ruas e podiam, eram recrutados para participar, ora com um bando, ora com outro, né, mas eles era o momento que algumas reivindicações podiam ser obtidas. E esse grupo, considerado errático, perigoso, né, as elites evitavam ter que recrutar esses elementos, mas às vezes precisavam mobilizar esses setores urbanos, né? Eles tinham um traço comum, que era ser de uma sociedade mestiça, a maioria pardos, como eram chamados à época. Né? E, em situações excepcionais, eles podiam levar essa política às ruas das principais vilas e cidades do período. Quando a gente fala dos movimentos sociais, a gente percebe isso claramente. E aí eu vou tentar, de uma maneira muito breve, falar de movimentos sociais ao longo do século, dividindo em dois tempos, dois momentos. Né? Os da primeira metade do século estão muito associados a essas lutas por soberanias de elites locais, né? Que estão envolvidos. Então, eu tenho, por exemplo, eu posso começar com um movimento mais simples, como a época da Revolução do Porto, em 1820, né? Tanto no Rio quanto na Bahia, né? As praças e as ruas são tomadas por alguns tumultos e pessoas reivindicando aquelas bandeiras do constitucionalismo, do liberalismo. Né? Isso vai ser importante porque no ambiente de espaço público totalmente controlado, né? Isso abre a possibilidade da imprensa, dos pasquins, dos primeiros libelos aí mais liberais que vão atingir, se costuma falar nesse período, do vintismo, né? Quer dizer, mostrando essa injeção de liberalismo que começa a ocorrer em algumas cidades importantes aqui nas províncias. No segundo momento, já tem a ver com as insurreições e revoluções das próprias províncias brasílicas reagindo contra Dom Pedro. Né? Então, aí é que a gente começa a falar daquelas coisas clássicas, por exemplo, no Pará em 22, no Maranhão em 23, Pernambuco, tanto no período de Joanino, em 17, mas depois a Confederação do Equador, né? Em 24, né? Que de julho a janeiro, né? Quer dizer, de julho de 24 a janeiro de 25, Recife torna-se um epicentro, um exemplo para várias vilas das províncias vizinhas, da Paraíba, do Rio Grande do Norte, do Ceará, né? É um movimento muito mais ampliado do que se pensa. Né? A Bahia também, né? Que já havia ensaiado lá no passado, em 98, mas agora em 22 também, e a Cisplatina, né? Onde essas guerras, né? Continuam, né? Que também se torna Dom Pedro perde, né? A Cisplatina se torna, em 28, República Oriental do Uruguai, nem para os argentinos, nem para os brasileiros. Né?
em todos esses lugares, essas insurreições, elas acompanhavam alguns movimentos das elites. Isso seria totalmente diferente do que ocorre na segunda metade do século. Né? Na segunda metade do século, que é o momento de consolidação do Estado Imperial, momento mais conservador do segundo reinado, né? E sobretudo depois de 1870, né? Quando se aprofunda a crise da ordem escravocrata, né? E a luta abolicionista ganha as ruas, na década de 80, né? Estamos falando não só da discussão no parlamento, mas da discussão nas ruas mesmo, né? Essa ideia da manifestação política nas ruas começa a ter um outro caráter. Né? Primeiro que eu já tenho uma sociedade a caminho da modernização acelerada, né? Com movimentos de trabalhadores urbanos, de caráter mais classista, né? Quer dizer, movimentos ligados mais à exploração econômica, greves, etc. Eu tenho lutas agrárias também envolvendo famílias de camponeses, os colonos, né, europeus pobres que vêm também para essa região, e tem os movimentos que eu estou chamando aqui, que eu estou privilegiando, que são esses das cidades, das vilas e das cidades, o que eu chamo de protesto popular com alvos mais específicos, né, e que acabam expressando melhor essa luta contra a exclusão e contra a ausência de cidadania. Né. Então, talvez o mais interessante desse seja o quebra-quilos. Né? Alguns movimentos vocês já devem ter ouvido falar, né? Que disseminado nas principais cidades e vilas nordestinas, né? Quer dizer, no fim de 74, meados de 75, atinge a Paraíba, Pernambuco, Rio Grande do Norte e Alagoa, contra a implementação do sistema métrico decimal. Né? Quer dizer, um novo sistema de pesos e medidas também, né? Que deixavam as pessoas acostumadas vamos dizer assim, o Brasil nunca teve uma coisa uniforme, né? Quer dizer, era um misto de medidas portuguesas com medidas inglesas adaptadas aos regionalismos, às localidades. Então, em cada lugar, até hoje existe isso, né? Ok, paulista, ok, mineiro, né? Existem diferenças que ficaram, né? Na tradição aí, né? E eles também reagiam contra o que chamavam, na época, a cobrança do imposto do chão, né? Que é o imposto que começa a ser taxado sobre a propriedade, e uma coisa pior ainda, numa sociedade de mestiços, né, que está vivendo essa passagem de fim da escravidão, né, que é uma nova lei de recrutamento que aparece no período e que muitos libertos temiam que essa lei do recrutamento pudesse levá-los a novamente a serem reescravizados. Né? Esse é um momento, só para a gente lembrar, que desde 1850, que algumas leis paliativas, né, para resolver o problema do tráfico, do fim do tráfico, né, que vão trazer gente do Nordeste, do Sul, né, para o Centro-Sul. E nessa vinda, a vida dessas pessoas podia mudar. Né? Então, quando aparece nos anos 70 isso daí, isso leva a um movimento de insubordinação assim, muito grande, com queima de cartórios, queima dos documentos, etc. E tal. E essa luta contra serem transformados novamente em escravos. Um segundo importante desse período seria a Revolta do Vintém, ainda também em 1880, né, no Rio de Janeiro, que é precedida de um protesto contra o aumento da passagem do bonde, que vai um grupo lá ao Palácio de São Cristóvão, né, falar com o imperador se recusa a recebê-los. E quando começam a cobrar o imposto, no início de janeiro de 1880, né, aí é o momento que 4 mil turbas, né, urbanas, como eles dizem, né, os jornais da época, 4 mil pessoas, cerca de 4 mil pessoas participam dos quebra-quebras em vários pontos da cidade. Né? E aí, segundo a Sandra Lauderdale Graham, né, que tem o Vintém Riot, né, que é um clássico, né, ela diz que eram todos esses trabalhadores gente de classe menos favorecidas, condições precárias de vida, que estavam também incomodando, que essas questões todas vêm, embora não tenha um alvo muito definido, uma proposta muito definida, mas essas questões vêm à tona. Vêm à tona até nos alvos que são atingidos, né, por esses movimentos. E um outro também importante, que assusta aí, porque já vem em tempos republicanos, né, é o movimento do motim da carne sem osso, também chamado de farinha sem caroço,
que começa na Vila do Souri, na Bahia, e que junto com outros movimentos na Vila do Tucano, do Amparo, do Monte Santo, vão dar um pouco o caldo que vai desembocar em Canudos, né? O famoso lá, Arraial de Belo Monte, do Euclides da Cunha. Né? E todos nós sabemos que isso, essa foi uma das, talvez, das carnificinas maiores, tá? Euclides da Cunha, dessa república, né? Dessa nova república aí que supostamente deveria ampliar essa cidadania, né? No fim da ordem imperial, né? E que com populações desfavorecidas ali, né? nesse cenário. Eu acho que isso daí mais ou menos nos coloca, poderia continuar falando, né? Mas eu não quero entrar no século XX, né? A revolta do bonde, a revolta da vacina, etc. Mas são sempre esses casos em que eu tenho uma exclusão continuada que se atualiza. Se atualiza nesses novos tempos. Né? E aí a questão, quer dizer, que, enfim, que eu acho que é o que nos deve preocupar, né, um pouco, né, é em que medida essa sociedade de deferência, de gente de propriedade e condição, né, quer dizer, ela se vê reforçada por uma cultura política excludente, né, que permanece, né, e que é onde a questão racial tem um papel fundamental. Né, quer dizer, são exclusões também em que a participação política, talvez, de uma maior parte da população, né, de homens livres, pobres e libertos dessa sociedade, elas esbarravam sempre nessa questão chave que é, de certa maneira, filosófica e prática, né, em muitos casos, da escravidão e seu legado. Né? Quer dizer, você não acaba, você pode, as vítimas podem continuar, os algozes, os objetos, mas, sobretudo, as visões de mundo cristalizadas, os hábitos, os costumes, os preconceitos, que são mais duradouros, né? Quer dizer, a dificuldade, que a gente sabe que isso é uma coisa muito mais lenta, né? E essa racialização também pode ser de diferentes matizes, né? Mais violentas em alguns casos, em alguns lugares, né? Mais veladas em outros, né? Mas elas continuam permeando as hierarquias sociais aí, né? Mesmo em contextos supostamente teriam superado essa sociedade do passado, né? Aí essa ideia do legado, né? O legado pelo enfrentamento da... Não conseguiu falar 5 minutos, né? Então é isso. Basicamente era isso que eu queria. Boa tarde a todas e a todos. É um prazer enorme voltar a esta casa tão querida. Agradecer ao Ricardo, direção do Departamento de Ciências Sociais, Ângela, pelo convite. Toda vez que eu retorno aqui, eu sou sempre muito bem recebida. Boa filha cada torna. Tem uma proposta nesse seminário, um tema muito complicado aqui para tentar. Vamos lá. Eu fiz bem o dever de casa da Ana, que a Ângela pediu, ou seja, vou fazer aqui uma abordagem sobre esses três pontos, tentando articular direito, desigualdade e movimento, trazendo mais na perspectiva da questão racial. Mas antes de falar especificamente de raça, eu acho que existem algumas questões que são importantes. Tentar dar um panorama, né, de onde essa questão racial e de que lugar essa questão racial vai entrar aqui no debate. Né? Então, tem uma proposta desse seminário especial nesta mesa, né, nos coloca diante de um conjunto de questões sociológicas, políticas, ideológicas, de extrema importância, pois estamos diante de um cenário internacional e nacional de desafios, cuja principal marca tem sido um retrocesso na agenda de direitos. A agenda esta que foi construída duras penas ao longo das últimas décadas, mais especificamente, né, tendo em vista os cenários de desigualdades sociais, raciais e de gênero. Né. O crescimento da xenofobia, as diferentes formas de intolerância em relação à sexualidade, tolerância religiosa,
coloca em xeque a estabilidade dessas transformações. Quando eu estou falando de estabilidade das transformações, parece paradoxal, mas eu estou chamando a atenção para o fato de que essas mudanças que nós assistimos, essas poucas mudanças que nós acompanhamos em relação a esses temas, elas não foram consolidadas, né? Elas foram muito efêmeras nesse sentido. Recentemente, a Revista Novos Estudos organizou um dossiê especial sobre a crise, e um dos artigos do professor Álvaro Comim, do Departamento de Sociologia, que chama O Futuro Não é Mais Como Costumava Ser, que fala da crise da brasileira da perspectiva internacional, ele chama atenção para algumas questões que eu acho que são interessantes, né? Ele fala que na última década e meia se caracterizou por uma onda de polarização social e política que atingiu praticamente todas as regiões do globo. Nesse período, assistimos a movimentos separatistas, guerras civis, golpes de Estado contra governantes eleitos, levantes populares, repressão violenta contra movimentos pró-democracia. Na maioria do caso, esses cenários refletem polarizações identitárias, envolvendo oposições e hierarquias associadas a categorias como nação, raça, etnia, cor, sexo, religião e classe social. Pegando mais especificamente como exemplo, né, o que acontece nos Estados Unidos e na Europa recentemente, a demanda de renacionalização da nação e da economia nacional é um traço comum entre esses dois, entre o continente europeu e os Estados Unidos. O debate sobre renacionalizar o mercado de trabalho implica estabelecer quem é, sobretudo, estabelecer quem é e quem não é parte da nação, né? Acho que esse é um grande debate que está na agenda internacional. Quem faz parte da nação? A eleição do Trump é um processo de total discussão sobre quem é americano, quem não é, quem tem direito ao emprego nos Estados Unidos, quem não tem. Na América Latina, né, os países da América Latina têm em comum uma crescente polarização entre pobres, índios, negros, mestiços, camponeses, pequenos lavradores, operários, de um lado, e as classes médias e elites em geral, as brancas das grandes metrópoles de outro, né? Então, o que a gente está vendo, né? Um cenário de intensas desigualdades produziram e organizaram demandas sociais via movimento social que levaram à construção de sujeitos de direito de uma certa agenda e que agora a gente está vendo, está se deparando com um desmonte ou uma grande reação conservadora ao que tem acontecido, né? Essa tentativa de adquirir direitos, né? Então, é dentro desse cenário mais geral, ou seja, acho que tem uma crise que é nacional, mas tem uma crise internacional da qual a gente também faz parte, e acho que essa polarização, essas questões estão todas muito arranjadas nesse cenário internacional também, né? Portanto, pensar desigualdades, direitos e movimentos sociais nos faz aqui refletir algumas questões. A primeira delas, acho que é a de multidimensionalidade das desigualdades. Tenho certeza que a Martha Hedges falou bastante disso. Hoje a gente teve uma boa discussão de manhã com a Célia sobre essa questão. Mas eu vou retomar isso minimamente só para colocar em questão algumas coisas que eu vou apresentar. A segunda questão em relação aos movimentos sociais, eu acho que existem duas questões aí em torno da raça que é muito importante. O movimento negro e o feminismo negro. Né? Essas duas agendas aí são muito determinantes no cenário e elas não são similares. São similares, mas não são iguais. E, por fim, a questão dos direitos, que eu acho que a gente tem duas ordens importantes aí, da construção das demandas de políticas distributivas ao mesmo tempo de políticas identitárias. Né? Em relação às desigualdades, controlando o tempo aqui totalmente. Em relação às desigualdades, eu participei junto com um dos recentes trabalhos que eu publiquei, foi no livro Trajetória das Desigualdades. Eu acredito que a Marta tenha falado do livro na segunda-feira, que foi um projeto que a gente fez no Centro de Estudos da Metrópole, que a Martha Hedges coordenou, que era a trajetória das desigualdades que mudou no Brasil nos últimos 50 anos. Trabalhamos com os dados do censo de 1960 até 2010. Algumas coisas que são importantes, que eu acho que a gente também, para falar de desigualdade no plural, a gente precisa retomar algumas coisas, né? Como a gente, o Brasil nos anos 60 era um país rural, né? Mercado de trabalho totalmente masculino, esmagadoramente católico, com uma taxa de fecundidade de 6 filhos.
independentemente da renda, era uma família tradicional, composta de casal com filhos, né, segundo os dados do próprio censo. A universidade, as mulheres completamente restritas ao ambiente doméstico. A universidade era um ambiente restrito aos homens brancos. Né? E a desigualdade racial, ela já existia no acesso à escola, no ensino fundamental. Em 2010, a gente tem um país urbanizado, 85% da população brasileira vivendo em cidades. Os níveis de escolaridade mudaram radicalmente, o analfabetismo funcional no Brasil caiu drasticamente, tendo hoje em dia o que tem a boa parte do analfabetismo funcional é da população idosa. Né? Entre os jovens, a conclusão do ensino básico foi praticamente universal. Quase 70% dos jovens brasileiros completaram 8 anos de estudo. Né? Na outra ponta do sistema escolar, a população de mais de 18 anos que chegou ao ensino médio no Brasil pulou de 6 milhões para 39 milhões em 2010. E a que chegou no ensino superior também passou de 3,4 milhões para 21 milhões. Né? Esses são os dados. 21 milhões. Ensino superior ou mais, né? Que concluiu, que já tem. Então, nesse mesmo período, a taxa de mortalidade infantil caiu de 69 para 15 mil, 16 mil nascidos vivos. E a esperança de vida no Brasil passou de 62 para 73 anos. Né? Ou seja, temos aí, independentemente das nossas discussões mais acirradas sobre o que é a demanda de desigualdade, né? Se a gente tira a desigualdade do singular, né? Que é como os economistas em geral trabalham com a desigualdade de renda, e pensa a desigualdade, né, como um fenômeno multidimensional, nós passamos por muitas transformações nesses 50 anos. Né? Entretanto, algumas questões permanecem como pauta. Né? Mulheres e negros permanecem, apesar de vários ganhos. Né? As mulheres, por exemplo, a participação das mulheres no ensino superior no Brasil hoje já é maior do que a dos homens. Né? A redução das carreiras tipicamente masculinas e femininas também reduziu o gap entre mulheres e homens, mas os gaps salariais não mudam. Né? Da mesma forma que a população preta no Brasil, preta e parda, né? Embora tenha ingressado paulatinamente na universidade nos últimos 10, 15 anos, a população universitária brasileira em 2010 era de 75% branca. Né? Então, o que a gente tem? A gente tem ainda, né, alguns gargalos que são gargalos categóricos, digamos assim. Né? Ou seja, como usando o termo Charles Tilly, desigualdades categóricas permanecem extremamente marcadas e precisam ser enfrentadas, e ainda precisam ser enfrentadas. Né? Na introdução desse livro, a Marta faz uma consideração bastante interessante. Né? Ou seja, o que a gente... Porque esse livro foi feito... Foram 2 anos de projeto, 4 seminários com apresentação de resultados parciais, muita discussão interna para virar esse livro. A trajetória da desigualdade no Brasil revela uma coisa bastante importante, né, e que eu acho que isso a Marta marca muito bem na introdução do trabalho, quando ela diz que as políticas importam. Né? Ou seja, não há nenhum determinismo político-econômico nesse processo. Ou seja, se não tiver política pública, se não tiver Estado, políticas públicas conduzindo o processo, né? E mais do que isso, os deslocamentos dos padrões de desigualdade requerem políticas implementadas por um longo período de tempo. Isso é um dos maiores desafios, eu acho, né, para pensar políticas no Brasil, é pensar políticas de longo prazo. Né? Mas existe um outro aspecto que eu quero chamar a atenção aqui, eu acho que pela palestra, pela conferência da Marta, a discussão de hoje de manhã da Célia Less, existe uma outra dimensão, que não é a dimensão dos indicadores socioeconômicos, né, da renda, da educação, do nível de escolaridade, de como que a gente mede esses fatores, para pensar a desigualdade. Né? Ela não é apenas, ela não se trata apenas de indicadores socioeconômicos. Né? E para isso eu vou a 2 trabalhos, que eu acho que eu tenho usado muito nas minhas discussões com os meus alunos, que é o do sociólogo alemão do Goran Terbo, do livro Inequalities of the World, e o trabalho do Charles Tilly, Durham e Inequalities, que são 2 abordagens bastante interessantes. O Tilly tem uma ideia muito interessante quando ele fala das mensurações da desigualdade como um sismógrafo. Né? Ou seja, você vai lá e mede qual é o nível do terremoto, né? Mas você não discute muito como é que as placas tectônicas se movem. Né?
Ele fala isso para falar dos mecanismos e dos processos. Como é que a gente produz desigualdade? Como é que é o processo de produção de desigualdade na sociedade? A gente olha para os resultados da desigualdade, a gente olha muito pouco para os mecanismos. Os dois autores usam algumas categorias bastante conhecidas de nós sociólogos para falar dos mecanismos e processos de desigualdade, né? Que são... me perdi aqui. A coisa mais clássica, que é pensar em hierarquia, exclusão, exploração, né? No caso do Gordon Tebbo, ele vai destacar isso. Ou no caso do Charles Schiele, que vai falar de também exploração, de acúmulo de oportunidades, como os mecanismos institucionalizados mais clássicos que a gente observa de desigualdade. Mas há duas coisas que são importantes quando a gente fala de desigualdade. É um mecanismo relacional, portanto, eu só posso entender, é uma dinâmica entre grupos, né? Então, para entender desigualdade, eu vou falar de classes, classe alta, classe baixa, classe média, eu vou tratar de um movimento relacional, né? E uma outra distinção que é bastante importante para esse debate sobre raça, que é entender a desigualdade e a diferença, né? A ideia de... esses dois conceitos são conceitos muito caros para entender desigualdade. Então, eu falo de diferença, né? João é diferente de Maria, a minha ideia não é... não existe hierarquia, né? Quando eu falo João e Maria não são iguais, né? Há uma desigualdade entre João e Maria, eu estou colocando isso, primeiro, num mecanismo de hierarquia, né? Mais e menos. Estou também elegendo uma esfera onde João e Maria não são iguais. Tá? Então, para poder pensar a ideia, a diferença, o que nos interessa para falar de desigualdade racial, desigualdade de gênero, é entender quando que diferenças se tornam desigualdades. Né? Esse é um ponto importante. O Gordon Tebbo vai falar de um aspecto, de um mecanismo pouco tratado no debate sobre desigualdades, que é o mecanismo do distanciamento. Ou seja, a ideia de que, segundo a hipótese dele, que é o distanciamento é o principal mecanismo de aumento da desigualdade hoje. Ele é o mais sutil dos mecanismos e o mais difícil de combater, tanto politicamente como moralmente. Né? Ou seja, à medida que a sociedade vai se movimentando, as distâncias sociais vão aumentando. Né? Um dos exemplos que ele dá para falar disso são as grandes fortunas, né? Os grandes salários, como um desses exemplos para entender o que ele está falando de... E a outra questão que ele também chama atenção para entender esse distanciamento é a questão da autonomia do capitalismo financeiro em relação a essa economia do dia a dia. Né? Então, são mecanismos que vão fazendo essa dinâmica de afastar indivíduos, né? que são muito reforçados moralmente com a ideia da meritocracia, com a ideia de que, né, somos aqui resultado daquilo que conquistamos. O Charles Schiele traz dois mecanismos interessantes que são pouco tratados, que ele vai chamar, né, além da exploração do acúmulo de oportunidades, que são mecanismos mais clássicos, ele vai falar da ideia de emulação, que é uma institucionalização, uma reprodução de modelos institucionais que a gente vai trabalhar, algo que se reproduz imitando modelos já existentes em termos de desigualdade, e o que ele chama de adaptação, que é uma certa rotinização desses modelos. Né? Essas duas ideias elas são bem importantes para a gente poder entender a desigualdade no cotidiano, para a gente poder observar e analisar cotidianamente a desigualdade. Né? Nós temos ambientes institucionais como a escola, né, que é um espaço de adaptação constante de desigualdades. Né? A gente tem... Eu tenho muitas transformações no Brasil sobre isso, mas os livros didáticos no Brasil sempre foram um palco de horrores, né, para a questão racial, para a questão do gênero. Né? A gente tem esses estereótipos raciais extremamente reificados, cotidianamente reforçados nesse sentido. Né? Então, para entender, né, ou seja, para entender a dinâmica da desigualdade racial e de gênero, de uma certa forma, a gente precisa enfrentar não apenas os indicadores, mas os processos, né, e as relações cotidianas que reforçam esse processo. Então, o meu ponto aqui para fechar a primeira etapa da desigualdade é que, sem enfrentar os processos, né, o racismo cotidiano, o racismo institucional, a violência racial,
a violência doméstica, a homofobia, sem tratar os modelos institucionais vigentes, como o espaço escolar, o mercado de trabalho, a justiça e as leis, né? Nós vamos ficar mensurando quedas e aumentos de desigualdade que vão ser, que são sazonais, né, que vão oscilar segundo políticas de governo mais do que até de políticas de Estado, né? Então, a primeira coisa, assim, enfrentar de forma sistemática as formas de discriminação é essencial para a gente falar de uma redução de desigualdade, né? Como todos sabem, eu sou filha do Carlos Razembal. E o Carlos, a ideia de que você não reduz desigualdade sem mexer na discriminação, ela é um ponto muito importante. E essa é a coisa, é mais difícil de você mensurar como sociólogo, como notícias sociais, você trabalhar a mensuração da discriminação cotidiana é algo muito difícil, porque é crime, né? Então, você trabalhar essa dimensão do racismo cotidiano, do racismo institucional, ela é extremamente importante para a gente avançar no entendimento do fenômeno da desigualdade, né? Para além dos indicadores. Desculpa, mas eu preciso mesmo dar uma olhadinha de vez em quando no tempo, porque senão eu vou ficar, tá vendo? Estou estourando. Então, o segundo ponto seria o ponto dos movimentos, né? Que é a questão do movimento negro, do feminismo e do feminismo negro, né? Aqui, essa de como eu já estou estourando o tempo, já vou tentar aqui fazer uma relação entre movimentos e direitos. Ano que vem, 2018, o genocídio do negro brasileiro, do Abdias Nascimento, vai completar 40 anos. A coisa mais curiosa de você abrir o livro do Abdias, né, é que parece que ele foi escrito em 2018. Ele foi escrito no futuro. Isso é uma coisa que, dentro da agenda do movimento negro, a gente consegue perceber que na história do movimento negro no Brasil, né, todos os estudos sobre a questão do movimento passou por várias fases, né, desde a frente negra, que tinha uma dimensão mais assimilacionista, até uma dimensão a reconstrução do movimento negro nos anos 70, a gente tem algumas questões que são fundantes nesse debate. Educação e violência. Né? Esses dois temas são temas que perseguem a agenda do movimento negro de maneira muito marcante. Né? Pensando o feminismo negro, né, eu sempre digo, a gente não fala movimento negro de mulheres, a gente fala feminismo negro, não é à toa. Né? O feminismo negro vem do feminismo, não do movimento negro. Né? O movimento negro realmente tem... o machismo do movimento negro é algo conhecido, bastante conhecido, né, principalmente pelas militantes negras tradicionais do Brasil, elas são capazes de relatar histórias sobre isso, né? Mas isso é uma outra palestra, uma outra conversa. Mas só para chamar a atenção que tem, né, tanto no movimento negro geral, como no feminismo negro particular, agendas que são extremamente marcantes. Né? A questão da educação, ela tem... ela é um ponto desde a frente negra, ela é uma questão que tem dificuldades, né, que sempre tem muitas dificuldades de avanço. E a questão da violência policial, da violência contra a população negra, ela é, para mim, a maior, ela é a grande dificuldade do movimento negro no Brasil. Mas pegando a educação, duas coisas, a gente tem que uma mudança recente nessa agenda do movimento, tanto no movimento negro como no movimento feminista negro, foi a entrada do movimento de maneira, a institucionalização do espaço do movimento negro dentro do governo. Tá? Isso foi uma mudança que não começou no governo do Lula, já acontecia alguns episódios já no movimento do governo do Fernando Henrique Cardoso, segundo mandato de Fernando Henrique Cardoso, com a criação do Programa Nacional de Ação Afirmativa, que foi em 1996, a Secretaria de Direitos Humanos, que tinha a questão racial desenhada nessa secretaria. Há, obviamente, inflexões e mudanças na composição da agenda desses governos em relação à questão racial.
né, do governo Fernando Henrique, o projeto chamava Construir a Verdadeira Democracia Racial. Era o documento oficial do governo para tratar de raça, chamava que era Construir a Verdadeira Democracia Racial. Coisa que o movimento negro quase morreu de desespero, né? A palavra democracia racial, injustamente, foi demonizada, mas tudo bem. É muito mais complexo do que isso. E já no governo do presidente Lula, né, foi instituída a ideia da igualdade racial. Tá? Ou seja, é uma inflexão, é uma agenda, né, uma agenda que foi para o governo e que foi de maneira diferente. Né? No governo do Henrique, a perspectiva era da Secretaria de Direitos Humanos, né, o governo do Lula já vai instituir a Secretaria de Igualdade Racial e a Secretaria para Mulheres. Né? Então, esse é um momento bastante delicado e bastante importante também da agenda. Né? Eu acho que a entrada da militância para o governo bagunçou um pouco a questão da demanda. Né? Eu participei muito de algumas atividades próximas do governo na época e era muito interessante ver as feministas negras, os militantes negros dentro do governo fazendo demandas para o governo como se não fosse o governo. Isso acontecia toda vez que tinha um evento, você via, né? A fala ainda ficava na militância, não era uma fala de governo. Né? Mas isso foi um momento muito importante porque a gente conseguiu avançar algumas pautas. Né? Eu vou destacar aqui algumas coisas que eu acho que foram importantes no papel do movimento negro dentro da relação com o Estado. A 10.639, né? Que é a lei que institui ensino obrigatório dos estudos afro-brasileiros e África na mudança da LDB, né? Isso foi uma mudança banal. E o longo processo de desenho das ações afirmativas que culminou com a lei de 2012. Né? No caso do feminismo negro, a pauta nesse caso foi bastante sobreposta com o feminismo geral, que era a questão da saúde reprodutiva, né? A história da saúde reprodutiva e a questão da violência doméstica. Na verdade, o que aconteceu? Por conta do conservadorismo no debate sobre saúde reprodutiva, o que vingou nesse governo foi o debate sobre violência doméstica, a Lei Maria da Penha, todas essas questões que a gente acompanhou. Né? Duas pautas são muito difíceis para o movimento no Brasil, tanto para o feminismo negro, o feminismo geral, quanto para a questão racial, que eu acho que permanece como um grande desafio para o movimento negro, para o movimento feminista, que é a questão do aborto e a questão da violência policial. Né? As taxas porque a violência policial no Brasil isso piora. Né? A mortalidade da juventude negra no Brasil é um indicador que continua crescendo e continua sendo um grande drama para entender, né, essa dinâmica. E é interessante, eu tenho tentado pensar, porque eu trabalhei muito com o tema das ações afirmativas, né, principalmente de ensino superior, e aí eu acho que tem uma questão que é bem interessante, que é pensar o que acontece com a ação afirmativa, que ela é uma agenda que decola, né, com todo o debate público, com todo o prós e contras, que a gente viveu um debate bastante tenso na sociedade brasileira sobre isso, mas foi uma agenda que decolou. E a violência racial policial é uma agenda que não decola. Né? Tentando comparar essas duas agendas, né, eu acho que tem aí uma questão que a gente pode traduzir de mobilidade social e pobreza. Né? Ou seja, os atores envolvidos nesse processo, né, mesmo sendo o movimento negro, mesmo sendo, são atores com um poder diferente. Com poder de negociação, com capital social diferente, com capital econômico diferente. Né? Então, enfrentar as ações afirmativas, né, é uma agenda liberal, né? Já canso de dizer isso, né? não é um projeto comunista, não é para ir para Cuba. É um projeto liberal, é um projeto militarista, é uma transformação, né, de uma outra perspectiva. Defende-se a construção de uma classe média negra, a construção de uma elite negra no Brasil, tem esse debate. Né? Então, uma questão que tem me intrigado muito é por que o movimento negro, ao longo de 40 anos, se a gente considerar o genocídio do negro brasileiro como um tema, embora no livro o genocídio que a gente está se referindo não é, né, o genocídio que a gente vê hoje, é um tema bastante complexo, não vou entrar aqui nessa discussão,
Mas o que há 40 anos, né? Em 1978, quando o MNU fez aquela atividade, a escadaria, aquilo foi por conta de violência policial contra os jovens negros. Né? E essa agenda é uma agenda que continua atrelada à extrema pobreza, embora a gente saiba que os jovens negros vítimas de violência não são todos extremamente pobres, mas você tem aí uma sobreposição muito forte entre raça e pobreza, que não é nem raça e classe. Né? Então, eu acho que isso é um ponto que a gente, um ponto de reflexão importante de como que a gente enfrenta, né, pensando desigualdade, direitos e movimentos, a temática racial, principalmente aí por conta da violência doméstica. Né? Eu não vou ter tempo aqui de entrar nas políticas distributivas com recorte identitário, acho que eu falei mais ou menos um pouco delas, mas só para terminar, sem querer fazer, foi perguntado para a Célia Lessa sobre futurologia, não quero fazer futurologia, não, mas o que pode mudar nesse cenário, né? O que pode, dentro desse debate sobre desigualdade, sobre movimento, direitos, o que a gente tem, talvez, né? Eu acho que a gente tem uma juventude negra diferente para enfrentar esse debate. Tá? Por que ela é diferente? Porque ela foi para a universidade. Ou seja, uma certa aquisição de direitos, né, que foi o direito, ação afirmativa de acesso ao ensino superior, gerou uma juventude negra que tem um outro capital cultural, que tem um outro capital social. A gente fala muito pouco de capital social para entender desigualdade de raça. Ele é um... As redes de relações que você estabelece quando você entra no mundo universitário, isso apareceu muito nas minhas pesquisas sobre acesso, sobre ação afirmativa, a pesquisa que eu fiz sobre o PROUNI, a principal mudança, uma das principais mudanças que eu percebi nesse projeto, nessa pesquisa, foi justamente, e principalmente por ser o PROUNI, né, que envolve universidade privada, que é um outro público, né? É um pouco mais pobre do que os beneficiários das cotas na universidade pública. O capital social desses jovens muda completamente do lugar de em São Paulo, por onde eles conhecem uma outra cidade. Eles fazem outras redes de relações, eles circulam por outros lugares, eles ganham uma outra rede de obtenção de empregos. Né? Esses jovens estão dentro de uma dinâmica de direitos que eu acho que pode, né, na futurologia aí, fazer diferença para o movimento negro futuro, né? Porque é um jovem. O movimento negro mais antigo também, né? Se você pegar o movimento negro dos anos 70, eram escolarizados, né? Era um grupo menor, né? Era uma elite negra do movimento, mas era um grupo muito pequeno, né? Hoje em dia, eu acompanho isso dentro da Universidade de São Paulo, né? A juventude negra que está dentro da universidade está fazendo barulho. Né? E está fazendo barulho e está fazendo... Assim, e a agenda não é só da inclusão da universidade. Né? Eu acho que por isso, né, tem uma geração, tem uma nova geração de militantes surgindo que tem uma outra trajetória. Se a gente compara os militantes tradicionais negros no Brasil com essa nova militância, eles têm outras perspectivas e outros recursos. Né? As redes sociais, né? O próprio acesso à universidade. Então, eu acho que aí a gente tem talvez um outro lugar, né, para construir essa questão racial, que não vai ser só uma inclusão social, mas também um grande debate em torno do racismo institucional, que eu acho que é uma agenda que está realmente se tornando mais do que necessária para enfrentar, né, os mecanismos relacionais de produção de desigualdade. Muito obrigada. Obrigada, Márcia. Bom, Maria da Glória, nós vamos dar um voto com vocês aqui. Boa tarde a todos e todas. Eu também agradeço muito o convite para estar neste seminário. E agradeço muito à professora Ângela pelo convite, e é uma satisfação estar na mesa com o trabalho
para o Marcos, que eu repassei um pouco na história, porque eu tenho um livro História dos Movimentos e Lutas Sociais, então ele falar sobre o século XIX, eu ia repassando um pouco um livro de 25 anos atrás que eu publiquei, e conhecer o trabalho da Márcia. Conhecer o trabalho da Márcia, que eu ainda não vi, mas foi uma satisfação. Falando no microfone. Acho que está ligado. Alô, Alice? Agora sim. Ok? Bem, aqui eu vou, então, nós vamos fazer um pulo um pouco na história, mas ao mesmo tempo na sequência, né? Um pulo na história com relação à primeira fala, né? Que já caindo na atualidade, e ao mesmo tempo fazendo uma conexão diretamente com os sujeitos que estavam presentes na fala da Márcia na segunda fala. Né? E a questão, então, eu vou estar tratando aqui de julho de os movimentos, manifestações, etc., de junho de 2013 a junho de 2017 no Brasil, né, e correntes e contracorrentes. Basicamente é uma síntese do livro que eu lancei, que saiu agora em maio, Manifestações e Protestos no Brasil, Correntes e Contracorrentes, e que foi um livro que deu sequência ao outro que eu tinha lançado sobre junho de 2013. Então, foi esse, porque inclusive as pessoas falam, bem, mas a realidade mudou, nosso sujeito entrou em cena, como é que fica o julho de 2013? Então, esse daqui remeteu a esse segundo livro. Né? E eu vou estar tentando identificar nisso que eu estou chamando um novo ciclo de manifestação nas ruas, né? Os grupos de movimentos que estiveram estão em cena, né? Os repertórios que eles utilizam e as suas demandas, né? As formas de expressão, como eles no espaço público, né? As formas utilizadas para se organizar e tentando pegar um denominador aí de cultura política que eles estão construindo, né? que os guiam e que concepção de cidadania que está presente. Né? Quando eu falo, então, dos sujeitos em cena, eu estou falando basicamente de coletivos e movimentos sociais. Né? Por que coletivo? Hoje a gente encontra muito mais coletivos do que movimentos propriamente ditos. Né? Acho que a forma movimento social, que não vou estar agora discutindo aqui o que caracteriza ou não, mas há muitos grupos que se autodenominam como coletivo, se apresentam como tal. Eles foram assim, muito fortes, surgiram na área da cultura, depois adentraram outras áreas, estão presentes hoje, inclusive, muito fortemente nas universidades também, né? E em regiões periféricas. Então, envolver então, esses sujeitos organizados em coletivos e movimentos sociais, tentando, assim, vendo nesse ciclo, uma certa tipologia que eu estou fazendo nesse primeiro momento, entre clássicos, novos e novíssimos. Né? Estou chamando clássico aqui os sindicatos, os sem terra, dos estudantes, os movimentos populares, comunitários, de bairros, sem teto, etc., que, como foi apresentado aí na primeira fala, eles estão na história, né, desde ser muito antes até, eu achei o recorte do século XIX, se quiser a gente pode pegar séculos anteriores que nós vamos encontrar. Né? Não, certamente que muda um pouco a forma sindical, contemporânea, etc. Mas os novos, como aqueles que abrangem os movimentos de lutas por direitos e identidades criados principalmente no final da década de 1970 e ao longo dos anos 80. E aqui, então, eu coloco os de gênero, geracionais, étnicos, movimentos culturais, raciais, ambientalistas, todos eles que foram principalmente a luta na falta de direitos que nós tivemos ao longo, então, desse período. E os novíssimos daí é a atualidade, né? É esta década.
abrange movimentos, então, criados ou afirmados na cena pública na década corrente, né? A exemplo, então, do passe livre, dos movimentos dos secundaristas, de um lado, um grupo que eu vou estar denominando os autonomistas, e do outro, o Vem para a Rua, o movimento passe livre, o movimento Brasil Livre e muitos outros, né? Os revoltados online, né? Então, esse bloco. Então, o que então? Eu acho que eles têm diferentes, esses dois blocos têm diferentes correntes políticas, ideológicas e culturais, né? E isso que caracteriza um novo ciclo da era do associativismo, das mobilizações nessa década aqui no Brasil. Né? De 2013, portanto, a 2017, eu divido esse novo ciclo em quatro momentos. Né? O primeiro momento, junho de 2013, propriamente dito. Né? O segundo, 2014. E vou depois explicar por quê. O terceiro, 2015-16, muito ao redor da questão do impeachment. E este ano, 17, o quarto momento. Né? Então, dentro desses momentos, há vários campos aí, tensões em lutas e disputas. Né? O campo popular, o socialista, o autonomista, o anarquista, o neoliberal, tudo isso. Então, tudo junto e misturado, né? E tudo muito tenso. Né? Então, esse novo ciclo político que nós temos, quer dizer, isso é um novo ciclo de protesto que a gente pode, então, traçar os contornos de, justamente dentro de um ciclo político que se encerrou aqui com o governo Lula e Dilma, um ciclo político. Então, no livro eu faço um pouco uma discussão teórica da ideia dos conceitos de ciclo, volto aos Charles Tilly, né, por exemplo, Sidney Fellow, e diferencia o ciclo de protesto, o ciclo político, etc. Bem, e nesse primeiro momento deste novo ciclo, então, junho de 2013, que já se publicou, já muito se falou sobre isso, mas eu acho que junho de 2013 ainda é um certo enigma a decifrar. Né? Mas eles construíram significados novos às lutas sociais. Né? Iniciaram um novo ciclo de protesto no campo das mobilizações da sociedade civil, afetaram o campo da política e a correlação de forças político-partidárias, etc., foi tensionada. Né? A democracia, então, ampliou-se, porque surgiram outros movimentos, outras formas de manifestações, outros repertórios, linguagens, performances diferentes nas ruas, diferentes das usuais até então, né? Que eram justamente a hegemonia mais daqueles clássicos ou dos novos movimentos lá dos anos 80. Né? Junho de 2013, então, o foco inicial foi o direito social básico da mobilidade urbana. Né? Outros eixos, esse foi o eixo principal, outros eixos foram sendo construídos como o combate à corrupção. Né? O junho de 2013, de uma certa forma, legitimou esse protesto social nas ruas como buscar mudanças na conjuntura. Né? Eram protestos que negaram a política partidária, a forma como ela é partidária, como ele é praticado no país, não se definiu como a política, no primeiro momento, plantar e difundir essa questão, essa semente da não política como um valor. Então, uma nova cultura política começa com essa da não política. É interessante que essa não política é muito focalizada nos políticos e nos partidos. Quer dizer, eu até hoje de manhã, conversando alguém que eu estava saindo, a gente falava que em 2007, 2008, até 2009, a gente falava da morte do político. Era uma discussão em vários seminários de congresso. Agora, então, a gente está falando da morte dos políticos. Bem, o que ficou clássico em 2013 é o movimento Passe Livre. Certamente, ele não nasceu nesse ano, a gente sabe as origens, lá em 2004, revolta do Buzu, revolta do... depois da Catraca, depois do Fórum Social Mundial, que ele tem toda uma trajetória na década anterior. Mas é em 2013 que ele sai às ruas e que ele se torna
com o ator principal. É, aqui são algumas fotos de 2013, essa que rodou o mundo em Brasília, né? Também em 2013 a gente tem que lembrar do ativismo internacional presente, né, no caso do Black Blocs, que também foi uma novidade aqui em termos tão expressivos no Brasil. Né? E é importante que, depois a gente retoma um pouco isso, já em 2013 há algumas sementes de outras formas que vão surgir, de outras tendências, estavam presentes lá no 2013, embora o que se manifestou e a memória e o registro é dessa ala dos autonomistas, né, do movimento Passe Livre. O segundo momento, por que então eu classifico em 2014 como segundo momento? Porque se cria assim, várias organizações movimentalistas. Então, aqui já há uma grande diferença. Eu não vou chamá-los nem de coletivos, nem de movimentos, mas de organizações movimentalistas com outras tendências, com outras orientações políticas, ideológicas, e que vão dar outro tom às manifestações nas ruas. Então, o controle da pressão das ruas passou a fazer parte do processo de disputas, né, com espaço junto à opinião pública. Grupos, organizações foram criados, então, a Aliança Nacional Democrática, composta de 30 entidades diferentes, dos quais se destacaram, veio para a rua, criado aí nesse ano mesmo, o Movimento Brasil Livre, cujo líder, principal líder, o Kim Kataguri, estava presente nas manifestações de 2013, né, tem vários registros, né, com posições mais liberais ou conservadoras, o Revoltados Online, que é esse que a gente mais reacionar, né? Todos eles, então, a gente pode dizer que há uma herança de manifestação de rua, que foi uma articulação do movimento Cansei, de 2007. Então, em vários desses grupos, a gente vai encontrar algumas lideranças que estiveram também no Cansei em 2007, mas que ficou lá, aquela questão do Cansei em 2007, com uma reação à questão do Mensalão, etc. Bem, as organizações, essas organizações movimentalistas, apresentam-se como apartidárias, como o foco delas é a política partidária, mas o foco é a política partidária, embora se apresente como apartidária. A narrativa dos discursos produzidos é contra determinados políticos, né, e políticas de gênero. Apresente como gestão empresarial e governança corporativa. Então, essa é a forma básica, são o modelo a seguir na organização social, né, e apela-se muito à questão do voluntariado e à questão das redes sociais. Basicamente, a convocação é via online, via redes sociais. Nesse contexto, então, é que a gente deve entender essas contracorrentes, que eu estou chamando, as correntes que estavam pedindo uma democratização do Estado e dos seus aparelhos. Esse é 2014, teve ainda manifestações dos grupos mais autonomistas ou dos clássicos, parte dos novos, como não vai ter foco, mas não teve quase que nenhuma repercussão no Brasil, país, então, que ama futebol, etc., apesar do 7-1, né, não foi por aí que se mobilizou a população. Portanto, 2014, eu acho que é importante quando as pessoas lembram ou do 7-1 ou das eleições, mas eu acho que é um marco que foi o surgimento e a criação dessas contracorrentes que vão passar a atuar muito fortemente a partir de 2015, 2016, no segundo momento. Então, pauta-se o impeachment e a população então, vai aderir a um grande número de convocações, transformando as ruas, praças e avenidas, né, em territórios de cidadania, que afinal vão sair lá para se manifestar, mas também de avaliação das políticas públicas, governos e partidos. Né, o controle das ruas passou a fazer parte do processo de disputa por espaços na opinião pública. Tem que lembrar muito que também registrar o papel da mídia nesse processo, como é que ela foi também pautando isso. Né? Organizações movimentalistas e tendências neoliberais estiveram protagonismos
central e chamaram de organizar atos de protestos na rua que atraíram multidões, milhões, né? E aqui eles são ativistas de causas que se legitimaram com discurso sobre a prioridade da ordem e da eficiência econômica e no plano do Poder Executivo Central, protagonismo então com posições conservadoras. Esse é Brasília, em março de 2015, quando há aquela explosão de pessoas nas ruas, mas em 2016, os mesmos grupos, porque em 2015 teve outro, depois teve em março, depois teve em abril, depois teve no segundo semestre em agosto também, quer dizer, então se a gente for contar, tiveram várias grandes manifestações nas ruas, era sempre chamado, assim como tiveram-se algumas manifestações que foram chamadas pelos clássicos, mas que em termos numéricos e de repercussão não atingiram, né, a maioria da população. Bem, 2016, então, a novidade, assim como 2014 foi o surgimento daqueles grupos, 2014 vai ser a criação de frentes. Então, de um lado, frentes que vão reagir justamente àquela crescente manifestação e mobilização da população como um todo, né, pelos neoliberais conservadores. Então, os movimentos sociais clássicos e antigos se uniram formando frentes, que são duas frentes que se destacaram, a Frente Brasil Popular, a Frente para o Povo Sem Medo, uma tem 60 e poucas entidades, a outra 30 e poucas entidades, não vou estar aqui nomeando, classificando, não dá tempo, né? Mas foi então o ano do impeachment, e a partir do impeachment de agosto de 2016, as manifestações convocadas pelas organizações movimentaristas praticamente então desaparecem. As poucas que ocorreram demandam a defesa da Operação da Lava Jato e tiveram pouco público. Depois de agosto, teve um em dezembro, depois desse ano de 17, então, novas tentativas. As pretensões políticas desses grupos começaram a se explicitar também em 2016, nas próprias eleições municipais, nas quais então houve a eleição de vários candidatos a vereadores em várias cidades, São Paulo, a Câmara Municipal de São Paulo tem um, por exemplo, né? Agora, nós estamos com vários candidatos no plano federal, né? Ainda ontem, quem viu a televisão, viu o programa de lançamento do Patriotas, o novo partido político, né, os patriotas, e ao tempo todo o Jair Bolsonaro, propaganda do Jair Bolsonaro junto com os patriotas. Né. Bem, então, na 2016, então, essas foram são imagens das manifestações contra o impeachment pelas frentes. Isso aí, São Paulo, Praça da Sé, depois tem várias outras, mas que. Bem, quais são os referenciais? A gente vê, então, esses dois blocos que são, digamos, as novidades dessa década, né? Então, porque as experiências anteriores dos movimentos sociais, esses clássicos, como os novos, né, eram associadas à luta pela emancipação, soberania popular, direitos, etc. Já a experiência recente desses novíssimos, né, eu acho que tem dois eixos. O primeiro eixo, que é dos autonomistas, né? Anarquistas, anticapitalistas no âmbito internacional, opondo-se a todas as formas burocráticas, hierárquicas e centralizadas e assumindo um caráter de recusa à institucionalidade dos processos e práticas dos coletivos. Esses grupos valorizam a experiência, a autonomia e a ação direta. Né? Então, esses grupos não estavam em toda aquela ciclo de participação institucionalizada, como foi citado aqui no caso do movimento negro, que as secretarias, quer dizer, esses grupos não estavam ocupando esses espaços institucionalizados, não porque se sentiam marginalizados, por opção de diretrizes deles. Né? Então, o campo de atuação desses ativistas, então, ele também tem muita relação com a questão do altermundialismo. Né? Por isso é que
de junho de 2013 não foi um evento nacional isolado. Eu acho que é necessário contextualizá-lo. Ele faz parte de um padrão internacional moderno de organização via redes sociais, de online, né? Tais como os vários Occupy, Wall Street, Occupy, vários Occupy, a própria Primavera Árabe, os indignados com a Europa, etc. São as conexões importantes daquele período. Né? Aqui ainda. E os referenciais dessas organizações, no caso das organizações movimentalistas. Só para completar ainda dos movimentos dos autônomos, além da questão da experiência, da liberdade, experiência direta, da participação direta, etc., a gente tem que lembrar alguns antecedentes que é extremamente importante. As matrizes discursivas desses movimentos podem ser localizadas lá no passado, no Erasmo, Thoreau, assim como Lavoisier e Rousseau também. Né? E não são só os anarquistas clássicos, aos libertários e autonomistas do maio de 68, como Castoriadis, Daniel Convendi, né? Ou a internacional situacionista de Guy Debord. Quer dizer, ele tem que retirar todo esse pessoal, relê-los para entender a ação desses autonomistas. Né? Mesmo no pensamento do Marcuse. Também Foucault, Georges Anderley, Antônio Negri, o Chomsky e outros tratam ou dão subsídios para entender as multidões nas ruas e esses anseios de liberdade que esses grupos reivindicam. Né? No caso das organizações movimentalistas, são muito mais heterogêneos. Né? Então, as matrizes teóricas que a gente pode observar nos discursos deles, que dão suporte às ideias dele, então, no liberalismo, né, na doutrina econômica do Hayek, e em Ludwig von Mises, inclusive, nas próprias manifestações, na Paulista, por exemplo, que tinha assim, um cartaz, menos Marx, mais von Mises, né, isso era sempre encontrado. Né? A defesa do Império da Lei, do Frederic Bastiat, citações no campo da ciência política, a gente encontrava com várias, lendo alguns, por exemplo, o do Vem para a Rua, Rogério Schaeffer, publicou um livro que você encontra lá várias referências que vêm da ciência política de conservadores do mundo Burke, Ortega y Gasset, etc. Ortega y Gasset é muito conhecido na área da sociologia, tem um clássico aí sobre as massas, etc. Eles defendem propostas liberais para o papel do mercado e a atuação do Estado na economia, privatizações, Estado mínimo, fim de financiamento de políticas públicas distributivas, mas também defendem posições consideradas avançadas para dentro desse universo do liberalismo clássico, em relação aos liberais clássicos tradicionais, em questão de moral e costumes. Né? Por exemplo, na questão de gênero, do aborto, etc. São neoconservadores, porque são contra vários direitos sociais e culturais modernos. Então, por exemplo, são contra o casamento gay, discriminação das drogas, etc. Então, por isso que a gente encontra esse, que é atualmente vereador de São Paulo, o Holliday. Ele tem um nome bem americano, um pouco brasileiro, nome, mas que é negro, é gay, mas é contra o várias tendências dadas do próprio movimento gay, né? Você talvez conheça mais do que eu. Então, são defensores do livre mercado, anti-estatistas, neoliberais, etc. É importante, nesse contexto também, não esquecer o papel da mídia e do poder judiciário, né? Para contextualizar esses novos grupos e a repercussão que tiveram. O judiciário, vendo aí como um papel de um novo sujeito histórico, e os atos têm grande visibilidade e legitimidade da população, sendo a Operação Lava Jato, como sabemos, o símbolo máximo. Né? Estruturas e ordenações jurídicas, que desde a Constituição de 88 criaram oportunidades legais para a formulação de políticas sociais e consolidar direitos sociais, direitos humanos e combate às desigualdades, passam agora a ter um novo papel na sociedade. De janeiro de 2013 a julho de 2017, as prisões por corrupção cresceram 288%. A maioria foi resultado
resultado das delações premiadas previstas na lei lá de 2013. É interessante ver a criação dessas leis também nesse período, né, ainda no governo de Lula. O desenrolar do processo cria quadros referenciais básicos de representação na sociedade sobre o tema da corrupção. Então, esse passou a ser, né, o fantasma muito único a combater. Outras representações da cidadania também foram desenvolvidas. A exemplo da necessidade de estar vigilante, do uso do espaço público, dos bens públicos, etc. E, para finalizar, o quarto momento de 2017, novas alterações no cenário das ruas. Então, as reformas do Congresso Nacional, reativação das lutas sindicais, manifestações contínuas com apoio de movimentos sociais organizados, os clássicos e os novos, né? E a convocação que teve de uma greve geral no dia 29 de abril. Né? Os protestos, ocorreram vários protestos conjuntos e protestos das correntes e das contracorrentes em várias cidades, mas não mais com aquela expressividade das mega manifestações. Né? 24 de maio, em Brasília, teve contra as reformas a trabalhista, da Previdência, né? Atos políticos, culturais. É interessante pegar esse ciclo, como que quando as ruas ficaram órfãos, né, das megas manifestações, e que a reação que passou, então, não conseguia, né, essas frentes mobilizar grandes massas, mas foi justamente na área da cultura que, por um período muito curto, que a gente conseguiu fazer manifestações, no caso Salvador, Belo Horizonte, Porto Alegre, Belém do Pará, né, que denunciando violência também no campo, etc., ao longo, então, do mês de junho de 2017. E uma greve geral que foi convocada por centrais sindicais no país em 30 de julho. Né? Essa em setembro, que passou, então, lá em 2016, né, quatro dias depois do impeachment, que daí começa o slogan, o tema fora Temer, né, e persiste, a gente viu, talvez tenha a música que mais foi cantada, voada no Rock in Rio, foi o fora Temer. Todo dia, né, hora sim, hora não. Né. Também tem sobre a questão do campo da educação dos secundaristas, que é muito importante esse vetor a partir, então, de 2015, contra determinadas reformas na área da educação, contra determinadas situação. Então, foram as ocupações de escolas que ocorreram em várias cidades brasileiras e que levaram, então, também a algumas... Faça uma articulação com as lutas dos autonomistas, no caso que foi, por exemplo, a luta da escola sem partido, né, que é um projeto, como sabemos, desses grupos conservadores do Movimento Brasil Livre e que, com relação à questão de normatizar o que o professor deve falar ou não falar dentro de sala de aula. Então, isso está aí arregimentando várias formas de resistência. Né? Também na questão do movimento dos secundaristas, é interessante uma articulação, por exemplo, foi traduzida uma cartilha que mobilizou muitos estudantes lá no Chile, no início dessa década, porque depois da revolta dos pinguins em 2017, teve-se no início dessa década também movimentos secundaristas importantes. Então, eles tinham uma cartilha, como mobilizar, como ocupar uma escola, etc. E quem traduziu essa cartilha do espanhol para o português foi um ativista do movimento Passe Livre, do MPR. Então, você encontra várias conexões entre, né, assim como ativistas do Brasil, o Movimento Brasil Livre, eles, que aliás a sigla foi criada para confundir mesmo, né? Se você quase que tropeça, né? MBL, MPL, né? Então, o Passe Livre tem essa articulação com os secundaristas. E é importante que eu também tento fazer uma certa discussão, uma diferenciação entre militantes e ativistas. Porque o militante é aquele que vem dos movimentos sociais, os clássicos,
ele tem assim, uma certa organicidade com determinado conjunto de ideias, com determinados a organização partidária, usualmente, alguma da organização, etc. O que a gente está vendo agora nos coletivos, nesses autonomistas, é muito mais um ativismo. Então, os ativistas, né, eles não têm esse compromisso com determinadas organizações, com estruturas assim, que têm hierarquias, né, predomina mais a horizontalidade, o que vale a experiência, a questão da experimentação. E a participação direta e a experiência, que são valores fundamentais a serem cultivados. Eu acho que foi dito hoje, por exemplo, né, que a gente é preciso trazer o dissenso para a política nos espaços de tensão, de conflito, porque isso voltar a ser como uma naturalidade, digamos, né, ter as diferenças, ter o respeito ao outro e se criar espaços de negociação, que é o que a gente não está vendo. A gente está vendo assim, dois grupos, né, ou dois grupos, duas tendências, um começa a falar, o outro já se põe na defesa, e aquela tensão, aquela negação um do outro, e acho que é importante a gente fazer, entender isso, e entender, sim, esses novos grupos que alguns falam, mas como você está estudando agora os movimentos de direita? Eu falei, bem, eu estudo associativismo. Se eu for fechar o olho para que esses grupos, essas organizações, o que existem, como é que eu vou entender que 2 milhões de pessoas, na maior manifestação da história do Brasil, saíram às ruas? Então, isso é extremamente importante que se atente e estude como eles se organizam, não é só via as redes sociais, as mídias, como que eles conquistam. Então, a gente estudar aquilo que foi colocado muito pelo professor Paes no dia de ontem, sobre a questão da subjetividade, porque se trabalha a emoção, se trabalha muito o chamamento para ir à rua. Eu lembro de vários cartazes, várias propagandas do Vem para a Rua, que eles falavam, né? Vem da poltrona, né? Saia da poltrona e venha para cá, né? Nos ajudar. Quer dizer, propostas diretas, não eram discursos que nem você lê o da CUT, aquelas chamadas de ordem, de quilométricas, né? Que você recebe um e-mail e tem não sei quantas páginas, né? Também não era assim, berros, né? Ou palavras em cima de um caminhão com palavras de ordens, quer dizer, eles trabalham de outra forma. Né? Então, essa sedução, né, das pessoas para a participação, como é que eles conseguem a adesão? Acho que também tem que ter esse horário já. Passou, podemos completar. Glória, por ajudar a gente a sistematizar e diferenciar essas mobilizações, o caos, né? a confusão, a geleia geral. Né? Temos tempo ainda, né? Então, temos tempo para um debate, tem com a mesa, queria agradecer a todos. Fernando já tem uma pergunta. Vamos fazer três blocos, por favor, perguntas curtas. Né? Tá? Quem é que vai? Bruno, você vai. Então, Fernando, Ricardo, Brena, Maria Alice, pronto. Boa tarde, eu sou o Fernando, professor do Departamento de Ciências Sociais. Queria inicialmente felicitar a mesa por essa discussão tão rica, tão estimulante. E como eu já imaginava, vocês terminaram desdobrando questões importantes que começaram a ser discutidas na mesa de ontem, na primeira mesa, né? Em particular, uma questão que surgiu na fala do Carlos Melo, né, que anunciou aqui a tese da ausência da política, que ele associou ao esgotamento heurístico do conceito de sociedade. Eu acho que se a gente levar em consideração do ponto de vista lógico, a tese faz muito sentido. Né? A gente sabe, desde a discussão do contrato social, que a concepção moderna de sociedade implica o entendimento
sobre política, política no lato senso, né? A questão da legitimação das relações de poder. Então, faz sentido você supor que o fim da sociedade implicaria no fim da política. Eu acho que vocês levantam questões aqui que permitem visitar esse problema sob uma outra perspectiva. Não é exatamente o fim da sociedade, mas a transformação da sociedade, claro, as implicações que isso tem na política. Eu fiz recentemente uma pesquisa sobre ONGs, que culminou na minha tese de doutorado, e um dado que me chamou muita atenção foi que quando eu entrevistava jovens, lideranças de ONGs, eu perguntava para elas, por que você resolveu militar em ONG, trabalhar em ONG? Era muito recorrente a frase, para fazer alguma coisa. Na medida que eles foram falando isso, eu tomei a frase como um elemento significativo dos dados que eu estava coletando. O que quer dizer fazer alguma coisa? É quase que remar contra a maré. É dar algum tipo de contribuição substantiva na política, a despeito de toda a descrença, nas instituições, nos partidos. Agora, o interessante é que há 20, 30 anos atrás, um jovem, uma jovem idealista que quisesse fazer alguma coisa, a primeira coisa que essa pessoa faria seria se filiar a um partido político, a uma organização de classe. Então, é interessante esse dado de como é que, sobretudo os jovens, estão procurando recriar os laços de emoção com a política fora dos espaços convencionais da representação, nas ONGs, nos coletivos, nos movimentos. Isso, contudo, eu acho que a ponderação que foi feita ontem é muito pertinente, de que isso pode implicar não apenas em um aspecto positivo para a democracia, mas também implica em alguns riscos, no sentido de precarização, talvez, da atividade e da militância dentro dos partidos. A gente não pode pensar a democracia sem pensar a partido político. Então, essas questões, de fato, elas podem... É muito ambivalente, né? Você tem... A gente não tem muita clareza com relação a no que isso vai dar. Isso é um comentário só para relacionar a mesa de hoje com a mesa de ontem, mas eu tenho uma questão que é muito pontual para a professora Maria Goragon, que é, eu queria ouvir um pouco mais como é que você está definindo a ideia de coletivos. Me parece que você associou isso quase como um sinônimo de movimento social, né? Eu queria saber como você vê essa questão. E com relação ao MBL, não exatamente uma questão, também um comentário, eu acho que o MBL pode ser qualquer coisa menos liberal. Acho que o que eles fizeram agora na questão da disposição, acho que aquilo ali é antiliberal, mas acho que coloca uma questão interessante, que é como é que esses atores, isso não é diferente do que aconteceu desde sempre no Brasil, em particular com relação ao liberalismo, como é que esses atores estão ressignificando, estão atribuindo sentido à ideia de liberalismo nesse contexto novo. Mas eu queria, se fosse possível também, ouvir você um pouco sobre isso. Obrigado. Obrigada, Bruno. Ricardo, Brenda, Maria Alice. Aí fechamos essa primeira. Professora Maria Goragon, depois para a Márcia. Professora, em 2013, eu estava no Centro das Frutadas e a gente terminou chamando o movimento MPL, o movimento Passeio, para ver que eu vim para fazer um debate para que eles colocassem a visão dele. Aí eu terminei fazendo uma pesquisa rápida no site deles e percebi que a senhora bem colocou aqui essa questão da tendência autonomista, né? Quer dizer, eles se manifestaram contra o Serra, o Kassab e o Haddad, porque a bandeira deles, portanto, não estava vinculada a partidos nem a governos. E isso incomodou muito, incomoda muito os partidos, incomoda muito os governos, ou seja, não conseguem cooptar o MPL, ou pelo menos até aquele momento. Outra coisa também que achei interessante, que a gente fez um convite, e na época a mídia tinha destacado alguma liderança do MPL, tinha até participado do Roda Viva. Não, eles mandaram um garoto lá, que fazia parte do coletivo, então não tinha essa da gente indicar quem deveria vir. A gente faz um convite ao MPL e veio um garoto, até muito engraçado, que no final da palestra, eu disse assim, vamos almoçar? Ele disse, não, professor, porque o meu voo está marcado para 4 da tarde. Sabe o que eu queria fazer agora? O que é? Eu queria pegar um táxi e passar na praia. Eu queria ver a praia. Eu disse, tá bom, então vai lá, passa lá na praia, para você antes de você embarcar de volta para São Paulo. Então, eu acho que tem aí uma tensão entre essa estrutura institucional tradicional, partido, centrais sindicais, que ficaram muito incomodados em 2013 com o sucesso do MPL, Movimento Compasso Livre, né? Então, eu queria que a senhora refletisse um pouco mais sobre isso, quer dizer, na medida em que, acho que até o Fernando já tocou nisso, quer dizer,
O MPL tem feito mais sucesso entre os jovens, tem ganhado mais legitimidade por conta dessa autonomia em relação a partidos e governos. E certamente eles acertaram na mosca que há um problema gravíssimo, havia um problema gravíssimo, ainda há, mas naquela época era muito pior, no transporte público das regiões metropolitanas, porque seja os estudantes, seja os trabalhadores, seja a população de maneira geral, gasta muito tempo no transporte público, que é caro, é ruim, e que as pessoas perdem muito tempo, ou seja, há uma desigualdade também na mobilidade urbana. O sujeito que tem mais renda, ele mora perto do trabalho, né? E aí ele gasta muito pouco tempo para ir trabalhar e circular ali em tudo. Essa é a questão para a professora Maria Gragão, que achei muito, gostei muito da sua reflexões, porque tenta, e certamente é difícil, reagir a esse processo recente, que tem uma velocidade, né, impressionante a partir de 2013 para cá, inclusive com esses recentes movimentos aí a partir, inclusive, de 2015. Com relação a Márcia, que novamente, Márcia, é um prazer estar ouvindo você aqui novamente, você cada vez que fala, fala melhor. Eu queria um pouco que você fizesse, não podia me furtar para essa pergunta, você que passou lá 9 meses nos Estados Unidos, como é que você daria as características, as diferenças principais entre o movimento negro lá e o movimento negro aqui? Quem é a próxima? Bom, boa tarde, eu gostaria de parabenizar a mesa. Todas as falas foram extremamente relevantes para o tema dos movimentos sociais. E eu gostaria de, na verdade, tentar pensar aqui, junto com vocês, como a gente pode pensar repressão e violência de Estado contra movimentos sociais a partir dessas atualizações, dessas permanências com hostilidades tão perversas ao longo da nossa história política, né? O professor mencionou várias, acho que cada um, de alguma maneira, mencionou. A professora Maria da Glória Gon permaneceu mais na atualidade, mas de qualquer maneira também, refletindo algumas permanências. E como nós podemos pensar, diante da atualização de um patrimonialismo, tal qual escreveram todos os autores da nossa literatura das ciências sociais, e agora eu vou mencionar aqui o Simon Schwartz, a partir das bases do autoritarismo no Brasil, mas tal qual se reflete em tantos outros autores. E, para além disso, há uma forte repressão e violência de Estado contra uma parcela da população pobre e negra e favelada, principalmente aqui no caso do Rio de Janeiro, e como isso é forte no nosso país como um todo, e como isso vem se atualizando desde o processo da escravidão até os dias de hoje, e como nós não podemos esquecer também, para além de tudo isso, o momento que nós temos de atual judicialização de tudo dentro da nossa realidade social, e como isso reflete nos movimentos sociais. Porque, para além da questão que nós tivemos da Lava Jato, nós temos uma realidade que no Rio de Janeiro ficou muito evidente a partir da prisão de 23 manifestantes em 2014, nesse contexto que a professora Maria da Glória Gon descreveu. Todos os militantes políticos, como o professor colocou aqui, autonomistas, então que não se enquadram dentro de uma possibilidade de cooptação por parte do Estado, então são militantes que, diante do Estado, qual seria o olhar do Estado para esses manifestantes e por que esse olhar tem que ser judicializado e criminalizado, né? Então, como pensar essa realidade a partir de todas essas atualizações que nós temos dentro da nossa história política e de uma modernização que alguns autores dizem que não se completou, ou que eu poderia dizer que vem, mas que vem atualizando todas essas questões que são parte da nossa história, né? É um pouco isso. Obrigada. Agora a Maria Alice, fechamos, depois abrimos. Obrigada a todos que participaram da mesa, mesa ótima, excelente. Eu vou fazer uma pergunta curta para cada um. Se você não se comportar assim. Para o Marco, eu pergunto o seguinte. A ideia de uma história latino-americana e da formação dos Estados Nacionais no século XIX é uma tentação. Mas ela incorre num problema que eu acho complexo do ponto de vista da reflexão sobre a cidadania, é que nós tivemos súditos, né, e não cidadãos. Quer dizer, me parece que a generalização da história latino-americana, né, deixa de lado um tipo de Estado específico que não é nem o Estado burguês, o Estado republicano. É um Estado imperial, o Estado burguês, o Estado republicano, o Estado da modernização, que se consolida a partir do século XIX, tem características específicas se ele é republicano. Se ele é um Estado imperial,
e tem súditos, aí eu acho que é uma discussão mais, mais complexa. Eu queria que você, enfim, pensasse um pouco comigo essa, essa diferença. Para a Márcia, eu gostei demais da sua intervenção, tem uma cientista política chamada Pippa Norris, que diz que quanto mais democrática a sociedade estiver, os clamores, né, contra a exclusão parece que apontam para um número maior de excluídos, né, quando na verdade é o efeito da democratização, ou seja, quanto mais democrática uma sociedade, mais capacidade de reclamos, né, de inclusão a sociedade demonstra, a sociedade tem. Então, tem um efeito aí, né, quando a gente diz a situação está piorando, a situação da exclusão, ela parece ter uma dinâmica, né, que só faz aumentar. Eu acho que era, talvez, pensar com você essa, essa perspectiva da, da Pippa Norris. E a bela apresentação da Maria Glória, que eu adorei, acho que você faz uma reflexão de muito da qualidade também facilita para quem quer pensar, né, que você apresenta o quadro de maneira bastante formalizada. Né. Eu tenho uma questão que é a seguinte, me preocupa um pouco essa cronologia que vai de 2013 a 2017, né, porque eu acho que a gente pode observar elementos em 2013 que não necessariamente estavam contidos ali. Eu fico um pouco preocupada porque 2013 me parece aqueles momentos em que as sociedades têm, de vez em quando, um vislumbre sobre a pouca qualidade de vida que elas estão experimentando. Né? Quer dizer, as sociedades têm isso, elas, é afeto, né? Não é propriamente um engajamento. Elas percebem que estão sendo humilhadas nos transportes, que não têm os serviços e assim por diante. O que eu acho é que quando a gente faz uma cronologia dessa, dessa ordem, a gente tende a obscurecer o que havia de especificamente urbano e descontentamento, uma perspectiva de que nós vivemos muito mal nas cidades brasileiras. Né? Eu acho que a gente tenta estabelecer uma trajetória e nessa trajetória se perde um pouco isso. Porque senão eu não teria como entender como é que cidades de 100 mil habitantes, municípios muito pequenininhos do interior do Brasil também explodiram em passeatas, não é? Quer dizer, não era uma coisa, evidentemente, que eles tivessem ali um debate político ou já manifesto o germe de uma polarização. Né? Ali eles estavam reclamando pelo bem viver. Né? E o bem viver na cidade brasileira é absolutamente impossível. As nossas cidades têm uma péssima qualidade de vida e nós todos somos humilhados quando a gente entra, por exemplo, num trem. Né? O trem é o símbolo da maior humilhação do trabalhador brasileiro, não tem banheiros públicos, você é obrigado a andar 20 degraus, né, para conseguir chegar à plataforma. Se quiser retornar, você desce mais 40 degraus. Os trens são em péssimo estado. É assim que vive o trabalhador brasileiro. Então, esse sentimento explodiu em 2013. Né, e o que veio depois? Veio depois, inclusive, por incapacidade dos partidos de entenderem que aquilo era uma luta urbana por melhores condições de vida. Pense, por favor, Mariana, agora comentasse um pouco essa história, porque o que a gente mais tem visto hoje, evidentemente que você faz um trabalho extraordinário, mas é uma disputa quanto ao significado de 2013. Né? Essa narrativa não está fechada, digamos, e é isso que tem tornado essa polarização política no Brasil ainda mais complexa, porque as pessoas reivindicam 2013 e, do meu ponto de vista, era sentimento. Bom, vamos fazer uma, pela ordem de apresentação, Marcos, você primeiro, tá? Depois eu. Duas questões aqui, né? Acho que a Brena, né? Brena. E Maria Alice, começar pela Brena, a questão da repressão e violência do Estado, né, contra esses movimentos e como é que ela vem sendo atualizada. Né? Eu acho que na minha fala, eu talvez não tenha desenvolvido essa última parte, né,
no final do século, né? Mas quando eu comentei Canudos, né, o massacre de Canudos, né, eu acho que rapidamente poderia falar sobre revoltas como a revolta da vacina, etc. Esse é um momento em que eu já tenho um Estado institucionalizando essa repressão, né? Quer dizer, o ataque a Canudos foi isso muito claramente. É o exército hoje está aí. Quer dizer, é mandar essas tropas para destruir o arraial, né? Como também é a repressão policial. É um momento que, na instância municipal e estadual, essa institucionalização já se dá. E ela só vai crescer daí para frente. Vamos lembrar que ao longo do século XX, muita água rola debaixo da ponte, né? Começar pelo Estado Novo. Quer dizer, quando a gente entra em 30, com Getúlio, né? E depois em 37, posteriormente com a ditadura militar, né? Quer dizer, em outros tempos, né? Em tempos em que as coisas são mais sofisticadas, né? E as formas de repressão. Então, isso daí e com vínculos entre países, né? Lembrar a Operação Condor, essas coisas vão crescendo, né? É muito difícil hoje, eu acho, hoje pensar essa questão da violência é um temor, né? Eu acho que quando a gente vê o cenário internacional, você treme porque você está à mercê mesmo dessa, de um anjo doido aí, mas enfim. Eu acho que isso essa atualização se dá e aquelas coisas tradicionais, aí a questão do preconceito racial, a identificação do negro, a pobreza, né, e as cadeias, tudo isso vai ser retomado, né, porque isso não desapareceu. Eu acho que a questão, veja bem, eu não estou defendendo uma permanência disso, muito pelo contrário, eu acho que só que você só pode mudar aqui e agora. O passado você não muda, o passado já aconteceu. Né? E não adianta jogar para o futuro, como tarefa para as novas gerações. Isso cria o impasse. Eu me lembro que quando o Ricardo que falou, não, foi Francisco quando fez. Fernando, quando você fez a questão das mudanças que assustam, né? Você comentou, acho que foi o Ricardo que comentou, E você comentou que 2013 deixou o pessoal das organizações partidárias, né, todo mundo, mas esse povo não está se organizando, não tem uma pauta, não tem uma plataforma, né? Olha, é isso mesmo, eu acho que é um pouco o espanto das novas gerações, né? A questão geracional, ela existe, né? E eu acho que o momento é propício a essas experiências, não tem uma coisa pronta, né? Eu acho que as gerações passadas, esse legado não está servindo para enfrentar os problemas contemporâneos, né? Quer dizer, as novas formas de associacionismo que a Glória traz quando ela fala das redes online, né? Com a capacidade de mobilização, tudo isso é novidade para a gente de uma geração antiga, né? Quer dizer, eu digo que agora eu acho que essa geração, eu costumo dizer isso para os meus alunos, vocês, eu sou migrante, eu tento aprender a língua do país, mas vocês já nasceram nela, vocês já lidam com isso de outra forma. Já tem uma cabeça que já pensa, né? Isso é um caminho que nós é que vamos descobrir. Mas, enfim, Maria Alice, a questão de súditos cidadãos, eu teria alguns incômodos com isso pelo seguinte, vou fazer duas afirmações assim muito, o tempo é curto, né? Mas se a gente lembrar que esse Estado republicano, ainda na Europa, ele é uma exceção às vésperas da Primeira Guerra Mundial, né? Nós ainda vivemos uma Europa de impérios, né? De império turco-otomano, império russo, né? Enfim. E pensar todos os reveses dessa luta republicana ao longo do XIX, a própria França é exemplo disso, né? 30, 48, etc. E pensar que entre nós aqui, essa diferença república ou monarquia constitucional, né? Tivemos o nosso caso, o caso do México, né? Que foi mais curto, a monarquia constitucional no México. Mas ela não se diferenciava muito, porque a base social sendo a mesma, ela não se diferencia muito daquelas repúblicas, como a do Chile, ou a própria República Mexicana, que se segue depois, que podem vir a ser mais democráticas ou mais autoritárias, e todas em sociedades de diferença, que mantêm essas tradições, mantêm essa ideia de diferentes condições de gente. E no caso norte-americano mesmo, né? Eu acho que é o caso mais espetacular de todos, né? Porque aí a gente está falando de uma sociedade que
radicaliza nesse discurso republicano, nada melhor do que ler o Thomas Jefferson, né, na sua Declaração de Independência, que até hoje, né, faz a gente ficar emocionado, só que mantendo a escravidão. Né? Então, isso daí não é cidadão, né? Como outros, né? A nossa Constituição do Império falava também de outro, falava dos sustos e de um outro, como é que eles falavam? Outro tipo de gente, né? Uma coisa assim, falava de outros tipos de gente. Menores. Não é? Menores. Menores, né? E os cidadãos do Império, né, também se dividem, né? Cidadão ativo, não ativo, né? De acordo com voto, com capacidade de votar, de representação. Então, eu acho que esse não é a forma, a República ou a monarquia constitucional que define. Me parece, mas é como isso daí está sendo tecido nas relações. Né? Tem repúblicas que não tem nada com o ideal republicano na prática, né? Se a gente está falando da América Hispânica, tem vários casos. Se eu pudesse fazer um comentário, pois não, claro. sem nenhum abuso, ou melhor, sem querer abusar, você vai estar abusando. Sem querer abusar, mas abusando é o seguinte, queria só ponderar que essa diferença que a Maria Alice colocou me parece extremamente importante pelo seguinte, porque as repúblicas latino-americanas idealizavam o republicanismo. O Bolívar fez constituições em todos os lugares. A da Bolívia foi mais avançada. A Bolívia foi o país que mais teve golpes de Estado até o presente. Se nós estamos chegando perto da Bolívia, é possível que a gente até ultrapasse a Bolívia, mas ainda não ultrapassou. Então, a diferença, que eu acho que é uma diferença realmente palpável, embora a gente tenha todas as clivagens, as segmentações que você apontou, com justa razão, eu acho que no caso latino-americano, as elites acreditavam realmente que era muito mais fácil, como é hoje, isso foi discutido aqui nesse seminário, em várias mesas que eu tive a oportunidade de assistir, a dificuldade de você viver um regime democrático. Porque o problema não é só você estabelecer o regime, proclamar o regime, é vivê-lo. E com aquilo tudo que ele traz de trabalho com ele. A igualdade não é uma coisa fácil. A desigualdade também, uma sociedade que é desigual, não é o caso das sociedades escravistas clássicas, o caso de Roma, etc. Mas o caso das repúblicas latino-americanas, você tem elites que idealizavam o republicanismo, consequentemente tinham muito mais caudilhos e golpes de a presença das consequências inesperadas daquilo que foi planejado aparecia com mais clareza nas repúblicas latino-americanas que cercavam o Brasil, que eram nossos vizinhos. No caso do Brasil, você tinha a solidez, com aspas, né? Com todos os percalços dessa palavra, de um império que tinha um imperador, etc., que tinha uma família real. Inclusive, era todo mundo branco, falava com sotaque. Aquelas senhoras austríacas que falavam alemão, que trouxeram cientistas alemães para estudar o Brasil, então, e com uma escravidão negra, africana, de origem africana, que falava português a partir da terceira, da quarta geração. Então, esse ponto, eu acho um ponto que a gente tem que considerar no sentido de observar as segmentações, né? Republicanos que eram escravocratas contra republicanos que não eram escravocratas, né? Escravocratas que eram antigos de famílias tradicionais, escravocratas recentes, fizeram fortuna, com, né? Então os novos ricos e tal, e essas que vai. Mas enfim, é um simples comentário. Só obrigado. Muito obrigado, Roberto. Só tem uma coisinha assim que, por exemplo, lembrando a questão das repúblicas hispano-americanas, é que a gente está muito centrado na questão da escravidão do negro, porque marcou a nossa sociedade profundamente. Né? Mas quando a gente pensa, caso como a Bolívia atualmente, né, que está aí, a gente, depois de Bolívia, uma das primeiras repúblicas, né, é uma república onde até o século XXI, né, a maioria da população de etnia, né, aimará ou quechua, né? Quer dizer, não participava desse mundo da política, né? Quer dizer, que começa a se movimentar e questionar, inclusive, um tipo de república que, na verdade, atendia uma porcentagem mínima daquela população. É que a gente daqui, a gente não vê isso. E a mesma coisa, eu diria, em relação ao Peru ou ao Equador, né? São cidadãos de segunda categoria, excluídos também.
e que onde as relações não são só de exclusão, mas passam pela dominação, naquela diferença da, não só da horizontalidade, mas da verticalidade, que apareciam juntas, que eu mencionei no início, e que também estão nesses lugares. Então, eu acho que a gente realiza, de certa forma, essa coisa dessa república nas Américas. Né? Quer dizer, eu acho que teria que passar um pouco um pente fino, e mesmo não só o aspecto da escravidão, que ele é mais gritante para a gente, mais gritante no caso norte-americano, mas e os Native Americans? Mas o caso norte-americano tem a geografia, né? Aqui também. Bom, mas é uma coisa para a gente... Obrigada. Mas, agora é o tempo que nós temos que fechar essa mesa às 4. Uhum. Então, vamos fazer 5 minutos para mais. Não precisa de tanto, né? Mas tem mais questões. Maria da Glória. Ricardo, sua pergunta é simples de responder. Bem, eu estava... Na verdade, foi a segunda vez. Na reeleição do Obama, eu estava... Estou morando nos Estados Unidos e estava agora na eleição do Trump. Então, posso dizer que o clima, né? Assim, pois é, como fica quente na. Então, acho que tem uma coisa, assim, eu peguei muito esse momento eleitoral, né? E o debate em torno da questão, uma vingança da classe baixa, né? Low middle class branca nos Estados Unidos. Tem um pouco o discurso de foi um backlash à eleição do Trump. Mas acho que a questão aí nessa. Mas estou falando essa coisa da eleição porque um pouco que eu acompanhei da questão racial, o movimento negro, estava muito mobilizado, né, com a possibilidade da candidatura da eleição do Trump. Porque, na verdade, eu peguei justamente o momento antes da passagem, da total descrença para essa possibilidade e do desespero dessa possibilidade. E como o processo eleitoral lá é muito complicado, lento, só tem que se cadastrar para votar, então já tinha rolado um desespero, porque as pessoas não estavam todo mundo meio assim, né? Não, claro que esse cara não vai ganhar. Então, o debate racial que eu peguei muito dos militantes foi muito em torno dessa questão. Mas tem outro lado. Então, vamos lá, pensando um pouco, acho que a diferença principal tem a ver com o que eu coloquei na minha fala, do que essa juventude negra brasileira hoje significa, os Estados Unidos já tem há muito tempo, né? Ou seja, o processo da ação afirmativa dos direitos civis nos Estados Unidos já constituiu, né, uma elite, pelo menos universitária negra, também não somente universitária, né? Existe uma elite negra americana, por exemplo, no Brasil não existe, né? Mais consolidada, eu acho que pelos nossos padrões de desigualdade no Brasil, a gente tem mais difícil pensar esse lugar do que lá. Mas eu acho que o Black Lives Matter é um grande movimento que aproxima, né, a questão da violência policial, da violência racial americana, embora se a gente comparar a mortalidade de jovem negro americano no Brasil, quando eu falava lá, né, dos números dos homicídios de jovens negros no Brasil, os caras não acreditavam mesmo. Né? Assim, porque por muito menos lá a gente vê as manifestações que a gente vê nos Estados Unidos. Eu acho que é a mesma coisa que eu coloquei, da mesma forma que a gente consegue avançar na agenda da mobilidade, da ação afirmativa, no mercado de trabalho lá, né, não menos aqui, e na universidade, ou seja, essa agenda vai. Agora, a violência policial que assola muito mais os negros pobres, tanto lá quanto aqui. Agora, acho que Black Lives Matter, ela tem um apelo. E eu acho que a principal diferença é que lá você mobiliza mais para além do movimento negro, para pensar essa questão. Né? Embora o movimento negro lá se mobilize muito, a sociedade brasileira não tem nenhuma simpatia, né, com essa questão. Né? Então, eu acho que isso tem uma diferença de classe, de história mesmo, desses movimentos, mas eu acho que também onde se aproxima. Inclusive, eu acho que é uma agenda de pesquisa muito interessante pensar a juventude viva no Brasil e o Black Lives Matter, que acho que é uma questão bem, bem importante. Já emendo com a questão da Brenna, não sei se eu consigo te responder. Eu acho que a gente tem duas questões aqui. Uma parte da resposta eu acho que é a mesma, ou seja, as pessoas não querem saber, não importa, né?
não existe uma preocupação da sociedade brasileira, né, com os formadores de opinião no Brasil, com a mortalidade, com o homicídio dos jovens negros brasileiros. Isso não é agenda, isso não é debate, isso não ganha voto, isso não perde voto. Ou seja, politicamente isso não é um tema, e não é um tema porque são jovens negros. Negros. Né? 111 mortos no Carandiru, se fossem 111 corpos brancos, a gente teria uma outra discussão em relação a isso. Né? Então, acho que isso é uma questão, sim. A racialização da violência, ela é um tema, e as pessoas não se importam porque são pessoas negras que morrem. Né? Eu acho que isso é uma questão. E eu acho que a gente tem, ao mesmo tempo, a dificuldade. Você tem essa violência do Estado contra os movimentos sociais, e, infelizmente, mais recentemente, né, como a Maria da Glória mostrou, a gente tem pessoas que falam que, né, direitos humanos é bobagem. Esse discurso, né, de esvaziar a importância dos direitos humanos, bandido bom, bandido morto, a gente voltou com essa cultura um pouco no Brasil, mas isso tinha desaparecido. Eu acho que isso vem voltando com uma força. Então, no caso da questão racial, eu acho a dificuldade, né, passa muito por isso também. Né, de uma sociedade punitivista, uma sociedade que quer todo mundo na cadeia, uma sociedade... E de tão preto e pobre na cadeia não é uma agenda realmente que mobilize, que traga grandes adesões, eu acho. Né? Mas acho que a nossa questão da violência contra os movimentos, ela é muito marcada por essa e apoiada por uma parte da população. Isso é mais complicado de lidar. Né? Não sei do que dizer o quanto, mas eu acho que existe hoje uma versão da sociedade que fala, né, que, essa coisa de bobar, essa discussão de que movimentos humanos é balela, isso voltou com uma força, né, pela via do Bolsonaro e companhia, que é muito assustador e muito preocupante. Marilice, eu concordo plenamente com você, eu acho que isso tem a ver justamente com a visibilidade, tem a ver com a formação educacional das pessoas, né, e eu acho que é isso, quando você começa a adquirir direitos, você vai querendo outros, né. Eu acho que existem duas coisas. No começo, assim, melhorou muito o Brasil em todos os sentidos. Melhorou para as mulheres, para os negros. A gente tem um avanço muito grande nessas desigualdades dos indicadores. Agora, a violência racial e a violência contra a mulher, ela aumentou. Essa morrem mais mulheres negras, né? A mortalidade, a morte por homicídio de mulheres brancas no Brasil caiu 25%, das mulheres negras aumentou 50%. Né? Então, é um número que tem a ver com a violência, tem a ver com a violência doméstica, tem a ver com outras formas de violência. A gente teve recentemente dados aí sobre a morte de a homofobia no Brasil, está matando loucamente. Né? Então, assim, a violência contra esses grupos, né, a indivíduos pertencentes a esses grupos, ela tem aumentado. Então, acho que... Agora, eu concordo com você. A gente hoje tem muita visibilidade dos fatos do que acontece realmente na sociedade que a gente tinha antes. Né? Mas acho que nesse aspecto específico, piorou mesmo. Né? A gente melhorou em muitos aspectos, mas a violência policial no Brasil está matando cada vez mais. E mata cada vez mais negros. A taxa dos brancos, por exemplo, tende a diminuir e a dos negros dobra. Então, no caso das mulheres, aumentou 50%, dos negros também tem aumentado muito. Então, isso é uma questão realmente que não é... Tem um calor de exclusão, mas eu acho que esse é estatisticamente marcado. Os outros, eu acho que esses jovens agora que estão saindo da universidade vão querer mercado privado. Entende? Eu acho que isso é uma dinâmica que pode trazer alguma transformação de longo prazo para o Brasil. Obrigada. Então, agradeço todas as perguntas, as contribuições. Eu acho que as perguntas são mais contribuições para refletir, né, do que respostas que eu tenha dado. O Fernando, eu acho que você aí tem toda a razão em várias questões que você aponta, né? Principalmente essa questão dos jovens de recriar por laços que não os recriar a formas de atuação, entrar em cena, na cena pública, por outras formas que não as formas tradicionais. É, né? Isso que a gente observa. Né? Você fala que isso implica risco, né? Que é a precarização.
Eu concordo que a questão da democracia é fundamental, né, como centro, como eixo, muito mais, né? Então, nessa hora, eu concordo com o Bernardo, que a gente falou muito, mas está preocupado se é esquerda ou direita. Vamos ver a questão da democracia, né? Foi dito ontem, né? Mas eu acho que na democracia a gente tem que estar vendo a questão das formas de representação. E nas formas de representação, pensar nessa mensagem que os autonomistas estão trazendo, que partido político não é a única forma de representação para viabilizar, né, a própria democracia. Porque parece que sem partido não há democracia. Eu acho que são questões novas que estão aí para se estar repensando, né? Você falou também sobre a questão dos coletivos, né, rapidamente, quer dizer, os coletivos, eu chamaria assim, os coletivos estão ativistas e movimentos sociais estão mais os militantes, né? Porque o ativismo é mais pontual, ele não tem tanto laços de pertencimento de anteriores ou laços com determinadas correntes ou partidos, etc. Quer dizer, então, eles são convocados para determinadas causas. As demandas podem ser flutuantes, hoje está aqui, outro está ali. Então, e os coletivos, eles, com a mesma força que muitas vezes brotam, eles fecham, desaparecem, daí entram em outro. Já no movimento, você vê a real uma certa, podem os sujeitos participantes, né, entrarem ou sair, mas o próprio movimento persiste, né? Quer dizer, que há um opositor, como eu diria, pegando aquela modelo mais clássico, do rei, há opositor, há uma identidade, há demandas, né? Então, o eixo estruturante é diferente, os sujeitos que atuam também aí, diferentes. Né? O Ricardo, eu acho que tem umas coisas super pertinentes, importantes aí sobre na questão do passe livre, né? E ao relatar aqui a questão do garoto que veio, quer dizer, é um dos itens, né, da forma da estruturação, da militância, justamente não aparecerem as lideranças. Era algo que eles sempre, como não tem, por isso que é o momento que as forças de repressão, de controle, tinham dificuldades até com quem dialogar, quem é o chefe, quem é o líder, porque no movimento social você sempre tem um, né? Esse é o estéreo, esse é o bônus, esse é XY, lá quer dizer, é flutuante. Né? E daí, quando eles elegem a questão do transporte coletivo, acho que não foi apenas oportuno, né? Quer dizer, faz parte da própria ser e existência deles. O passe livre é a utopia deles, né? Portanto, eles insistem e tentam provar por A mais B que é possível você ter passe livre para todos, né? Que é viável economicamente, etc. Então, essas questões que acho que a gente tem que estar aí pensando e repensando. Né? A Bruna, né? Levantou várias questões, né? E eu acho que essa questão, destaquei aqui duas, a questão da judicialização. Então, eu acho que a gente, de fato, nesse novo cenário, a gente tem que ver se tem uma nova forma de controle social, perfeito. Então, o que está aí? Então, ela não é apenas, né, para os que estão sobre o crime, das investigações, né, das delações, né? Mas a gente está vendo que a judicialização da ação coletiva, do social, né? A gente está vendo quando são presos, e daí tem uma lei, também foi aprovada durante o governo do Dilma, né? de criminalização, de algumas formas de participação em ações coletivas, quer seja em movimento, manifestação, o que seja, né? Aliás, eu acho que a gente voltar a estudar as ações coletivas, né? As teorias das ações coletivas, né? Não apenas dos movimentos, né? Mas as diferentes formas de ação coletivas, eu acho que é bastante pertinente na atualidade. E quando você também fala do movimento passe livre, né? Então, só lembrar que na época das grandes manifestações de 2015 e 2016, o passe livre fez algumas pequenas manifestações, mas nos bairros, então já entro também um pouco aqui do que a Marielle se falava,
que não é apenas, né, as grandes cidades, mas pequenas cidades, ele fazia porque ele a mensagem que ele já tinha era, tinha que ser também levada para os bairros, porque os bairros, a periferia distante, aí é uma periferia no sentido geográfico espacial, não estava presente a grande parte nas grandes manifestações, que eram mais em regiões centrais. Né? Então, eles fizeram várias manifestações, sim, né, que eu acho que tem que se recuperar isso. E a Maria Alice, eu acho que também chegassem várias contribuições. Quando eu comecei a falar de 2013, eu falei que era assim, um enigma a decifrar. Né? Essa frase não é por acaso. Porque não só porque tem diferentes interpretações, porque tem, aos poucos a gente vai descobrindo. Outro dia eu estava fazendo um pouco a genealogia de alguns desse movimento, ou nas ruas, que teve também um papel importante, porque foi nas ruas, dentro desses liberais, que criou aquele boneco lá, um inflável. Né? Ele foi criado em 2011, mas ele, né? Então foi um pouco a recuperar. Depois do governo Temer, ele quase ocupou um ministério lá dentro. Então você vai pegando o papel, as propostas desses grupos. Né? E o que, mas de toda forma, em 2013, eu acho que assim, é a questão da indignação. Assim como isso foi fundamental no caso dos movimentos na Europa, também aqui a questão da indignação da população que sai nas ruas contra a política, contra os políticos, contra a situação social, né? E mais talvez a novidade tenha sido isso da questão urbana, de fato, porque era assim, um certo consenso que o problema tinha esses problemas sociais, problemas da educação, mas que o campo, né? Então, é aquela ideia de que a revolução do campo, o problema do campo, né? Então o MST era assim, o sujeito mais perigoso, né? Porque era do campo. Sem nem perceber que o próprio MST, ele se organiza, faz as manifestações na cidade para ter visibilidade. A principal escola de formação do MST, a Fundação Fernandes, não está no campo, está lá em Guararema, uma cidade. Quer dizer, então, eu acho que essas questões todas, para essa visibilidade dos problemas urbanos, que estão também aí explodindo. Né? Então, acho que é um pouco por aí. A Ângela que está controlando aqui o horário, né? Eu agradeço as contribuições. Bom, não temos mais tempo para outra rodada, porque tem uma mesa que vai começar em instantes. Né? É uma pena, porque tenho certeza que tem uma plateia aqui que é estudiosa nas questões colocadas, mas tem um cafezinho aí, né? 10 minutos, a gente pode encerrar. Obrigada a todos.